Bom, boa tarde a todos que nos ouvem, né? É um prazer estar aqui com vocês nos assistindo sobre esse tema que tem um título muito curioso, né? Biosedimentologia, uma palavra que a gente provavelmente não ouviu falar, ou poucos ouviram falar essa palavra, né? Então, é sobre esse assunto que a gente pretende tratar hoje, para passar essa informação, né? É uma oportunidade desse tema. Tem um título muito curioso, né? Biosedimentologia, uma palavra que a gente. Teve um retornozinho aí, vamos recomeçar aí, né? Então, esses 100 anos da universidade, né? A universidade cumpre 100 anos, é uma das primeiras é a primeira universidade do Brasil formalmente constituída, né? A UFRJ. Então, é um orgulho, eu me formei na UFRJ, sou geólogo, formado na UFRJ, fiz minha pós-graduação e hoje sou professor do UFRJ, onde eu coordeno o Laboratório de Geologia Sedimentar. E o laboratório está promovendo essa live de hoje sobre esse assunto. E aqui comigo está presente o professor Patrick Dalbó, que também trabalha, é um colega meu lá no departamento, trabalha conosco, comigo, lá no laboratório, e especificamente ele dirige a unidade de biosedimentologia, ele é responsável por essa unidade. Então, o que a gente vai fazer hoje em termos de estrutura? Eu vou apresentar o laboratório rapidamente, vou apresentar o conceito, as ideias em torno da biosedimentologia. Em seguida, eu vou passar a palavra para o professor Patrick, e ele vai mostrar os projetos, as atividades de ensino e pesquisa que estão sendo desenvolvidas no laboratório sobre esse assunto. Então, eu vou já iniciar a nossa palestra aqui. Eu vou botar. Eu acho que já está sendo vista já a palestra? Né? Podemos já ver. Eu vou colocar aqui. É só para ter um retorno, já tá sendo visto, já está projetado, está tudo ok? Está projetada, Leonardo. Ok, tá bom. Então, esse momento, né, a universidade cumpre esse Festival do Conhecimento da Universidade, né, respeito aí às comemorações, faz a alusão à comemoração dos 100 anos do UFRJ, né? E o nosso laboratório de geologia sedimentar, nesse ano, está também completando 15 anos de existência. Então, é uma dupla comemoração que nós temos. Então, está aqui o nosso laboratório de geologia sedimentar. Para a gente se situar, dentro da Universidade Federal do Rio de Janeiro, né, existe o Centro de Ciências Matemáticas e Natureza. Okay? Dentro desse centro, entre vários centros que a universidade tem, né, nós temos os institutos, escolas ou faculdades. Dentro do centro, CCMN, né, nós temos o Instituto de Geociência, é uma das unidades do centro. E dentro desse instituto também há diversos departamentos, dentre os quais o departamento de geologia, ao qual nós dois pertencemos. E dentro do departamento de geologia, lógico, se estruturam em laboratórios, né, grupos de pesquisa. E então nós temos aqui o nosso laboratório de geologia sedimentar, que tem diversas unidades de atuação distintas. Uma dessas unidades é a gente chama de sala, a unidade de biosedimentologia, né, que é coordenada pelo professor Patrick, qual eu já apresentei agora há pouco. As nossas missões, nós temos três grandes missões no laboratório, que dizem respeito aos três grandes pilares da universidade: o ensino, a pesquisa e extensão, né? A nossa primeira missão de ensino é tratar na graduação e pós-graduação com assuntos como esses aí: sedimentologia, estratigrafia, petrologia, na graduação e pós-graduação. Na parte de pesquisa, nós desenvolvemos tanto pesquisa básica como aplicada, né? E no momento a gente vai dar uma. A minha palestra inicialmente vai tratar do aspecto básico, conhecimento científico. Em seguida, nós vamos mostrar uma série de atividades aplicadas dessa pesquisa, que é de interesse, inclusive, da indústria, mais particularmente da indústria petrolífera. E, por fim, o que nós estamos fazendo aqui é a parte de extensão, né? É a parte de mostrar para a comunidade da UFRJ, ou mesmo para a sociedade, né, o que nós fazemos, né? Eu costumo dizer, né, que a gente peca muito, né, a gente sabe que peca muito na universidade por não mostrar para a sociedade, não mostrar para a própria comunidade da UFRJ o que que a gente desenvolve, o que que a gente está fazendo na universidade. Então, agora é uma oportunidade incrível da gente poder mostrar essa atividade nossa dentro da universidade. A gente tem uma visão, né, a visão nossa é dotar a nossa instituição de um núcleo, né, de formação de pessoal formado e qualificado em diversas áreas das geossciências, focados, obviamente, dentro da geologia sedimentar, que é o objeto do nosso laboratório, né?
Então, a gente contribui para a universidade, para a sua excelência. Nossos valores são esses, né? Esses valores, nós prezamos por esses valores, isso não é simplesmente... São frases de efeito, são frases que mostram realmente o nosso dia a dia, o nosso compromisso junto à universidade, junto às atividades que nós desenvolvemos. Então, buscar a interdisciplinaridade, a multidisciplinaridade do ensino, da pesquisa, incentivar a criatividade dos profissionais, a prezar pela qualidade do ambiente de trabalho e do trabalho que nós desenvolvemos. A gente procura sempre estabelecer parceria com empresas, com laboratórios, com grupos de pesquisa, com confiança no trabalho que a gente desenvolve, e a gente preza a unidade na diversidade, ou seja, o laboratório é diverso em todos os seus aspectos, e científicos e humanos. Isso é um valor que nós prezamos. Dentro do laboratório, a gente tem duas grandes linhas de pesquisa, linhas de pesquisa em reservatórios, linhas de pesquisa em exploração. Para quem não está muito inteirado, né, dessa área da geosciência, a exploração é a descoberta, no caso, né? Eu estou falando aqui de pesquisa aplicada, que vai ser mais ou menos a tônica, que nós vamos seguir mais daqui a pouco. Então, tem a parte de exploração, que é a descoberta de um bem mineral, de uma jazida, no caso, o petróleo, né? E aqui eu vou falar do pré-sal, vocês já vão entender por quê, vou falar um bocadinho do pré-sal mais à frente. Na escala de reservatórios, uma vez que se descobriu a jazida de petróleo, então você começa a detalhar aquela jazida para entender bem as suas propriedades, gerenciar bem esse recurso. Então, nós temos outras linhas de trabalho, entre elas os calcários, essas rochas, a gente fala muito rocha carbonática, né? E que é muito interessante porque a rocha carbonática, ela é uma, a gente costuma dizer, uma rocha viva. Por que que ela é uma rocha viva? O carbonato de cálcio, na história desse planeta, tem sempre uma conexão muito estreita com a vida, com a atividade biológica. Então, a própria rocha calcária, ela já tem uma conexão muito forte com a presença de vida na Terra, a acumulação dessas rochas, a acumulação de sedimentos calcários, que a gente vai ver ao longo da apresentação. E, por fim, dando uma ênfase especificamente no tema de hoje, que é a biosedimentologia, né? E o professor Patrick vai comentar mais adiante para vocês. Tá certo? A biosedimentologia, ela se beneficiou de três grandes ondas de interesse na ciência, né? A primeira onda de interesse foi a pesquisa da origem da vida. Isso é bastante antigo na ciência, né? Procurar as primeiras formas de vida do planeta são formas muito simples, não são formas complexas. E onde que a gente vai encontrar esse registro nas rochas sedimentares? Tá certo? Esses são micro-organismos, formas muito simples, e nessas rochas. Então, a biosedimentologia, ela vai estar conectada a esse assunto também, né? Esse é um assunto mais antigo. Mas, em seguida, né, a pesquisa espacial, né, a pesquisa por vida extraterrestre, eu gosto de dizer, a NASA deixou de procurar homenzinhos verdes e civilizações muito avançadas, e hoje procura observar em planetas, por exemplo, Marte, se existe alguma evidência que nem seja direta, não seja uma célula, não precisa ser uma célula, não precisa ser um fóssil corporal que ateste a presença de vida, basta que seja um determinado mineral, um determinado cristal, alguma coisa que me diga que no registro, né, no registro, mesmo não biológico, mas no registro mineralógico, eu possa dizer, isso foi resultado da vida. Isso já terá sido um grande sucesso em termos de pesquisa de vida extraterrestre. Então, a NASA, ela financiou e participou aí de muitos estudos, né? Ela deu um impulso nesse estudo, né? De pesquisa, vamos dizer, neste momento, biosedimentológico. E uma terceira onda que aparece mais recentemente é a descoberta do pré-sal. Porque o pré-sal brasileiro, eu vou comentar, vou mostrar para vocês, as rochas desse pré-sal são rochas calcárias, rochas carbonáticas, portanto, como eu falei agora há pouco. E entre essas rochas, elas têm uma origem biológica, biogênica, de certa forma. Então, isso renovou, deu um impulso, renovou o interesse, né, pela pesquisa nesse campo de conhecimento. Então,
falando de exploração de petróleo, né, durante as décadas aí de 80, 90, o foco era a pesquisa de petróleo na margem continental, um tipo de rocha, o arenito, tá certo? E focado principalmente aqui na Bacia de Campos, tá certo? Isso aqui já está um pouco desatualizado. Hoje, essas reservas, proporcionalmente, perderam muito significado frente ao quê? Às descobertas no pré-sal da Bacia de Campos, que é uma... uma nova fronteira exploratória, onde esses reservatórios são rochas calcárias, e nós vamos usar essa expressão daqui a pouco, microbialitos, vamos falar de estromatórios, e de coquinas, que são rochas formadas por conchas. Então, a importância da biosedimentologia, eu estou salientando para vocês, é um aspecto, né? Isso é muito importante para nós aqui no Brasil. Nós tivemos no Departamento de Geologia, capitaneado pela gente, o professor Patrick foi o coordenador desse programa de formação de recursos humanos em biosedimentologia. Esse PRH já se encerrou, mas por uns quatro anos, nós tivemos esse PRH, desculpa, 5 anos, a gente teve esse PRH para formar pessoal, graduação, pós-graduação, com bolsas, né, de pesquisa, bolsas de estudo, né, para especificamente para essa área. Né? Nós tivemos também com a Petrobras um projeto específico, já encerrado, para estudo biosedimentológico, já estou usando esse termo aí, microbialitos, já vão se acostumando a essas palavras, em lagoas, que eu vou mostrar para vocês, em lagoas aqui no estado do Rio de Janeiro, onde esse registro está presente. Então, bem perto aqui de nós, aqui do Rio de Janeiro, existem muitos sítios, muitos locais, onde a gente pode conhecer esse tipo de depósito. E esse é um deles. Eu já vou explicar um pouco mais. Esse projeto, ele foi financiado pela Petrobras através de recursos de participação especial da MP. Outro projeto que nós participamos com a UFRN, a Universidade Federal Rio Grande do Norte, em apoio ao professor Hilário Bezerra, da Geologia, lá da Federal do Rio Grande do Norte, foi o ajuda na caracterização dos reservatórios carbonáticos. Aqui é Irecê, na Bahia, é um calcário proterozoico, e ele é de origem bacteriana, microbial, em grande parte. Os projetos que estão em andamento hoje no laboratório são projetos que envolvem o pré-sal. Então, nós temos 3 grandes projetos. Um projeto se chama pré-sal, ele é desenvolvido aqui na Bacia de Santos, onde existem os grandes reservatórios. Existe um outro projeto chamado Campos, que se iniciou agora. Como o próprio nome já diz, ele ocorre aqui na Bacia de Campos. E um projeto Alagoas, que é o termo que se refere à idade geológica em que o pré-sal se formou. Ele se desenvolve aqui nas bacias do Parnaíba e na bacia do Araribe, no norte e nordeste do país. Então, a gente tem projetos nessa área e que envolvem o conhecimento biosedimentológico, de certa forma. Então, só aqui para vocês terem uma ideia, o projeto pré-sal, eu vou falar um pouquinho mais aí à frente, aliás, desculpa, vou falar um pouquinho mais à frente do pré-sal para vocês. Então, é um projeto financiado pela Shell, através de recursos de participação especial da ANP, e ele enfoca exatamente aqueles tipos de rochas. Né? Aqui você tem um exemplo de uma rocha, um testemunho de subsuperfície, né? Um corpo de rocha, um corpo de rocha obtido, né, de sondagem, de coquinas, e aqui da rocha do pré-sal, propriamente dito. São 2 unidades que eu vou explicar para vocês, bastante distintas. Nós temos aqui, perdão, o projeto Campos, é um projeto que se iniciou, como eu falei para vocês, recentemente, apoiado pela Equinor, também com recursos da participação especial pela ANP, e é um projeto que pretende inicialmente, na escala de exploração, desenhar o arcabouço geológico estrutural, na escala mais regional da bacia, para, numa segunda fase, né, procurar entender melhor a questão dos reservatórios carbonáticos de pré-sal. E, por fim, o projeto Alagoas, que é outro projeto desenvolvido também com apoio da Shell, com recursos da participação especial da ANP. Como eu falei para vocês, desenvolve na bacia do Parnaíba e Araripe, aqui no norte e nordeste do Brasil,
E o objetivo aqui é compreender a evolução tectônica e sedimentar dessas bacias, onde uma série de depósitos calcários de origem bacteriana ocorre. Então, o laboratório ele busca sempre parcerias com outras instituições e outros grupos de pesquisa, dentro e fora, obviamente, da universidade. Então, eu vou citar aqui apenas os principais, não são todos, o laboratório de micropaleontologia e bioestratigrafia, paleontologia aplicada e bioestratigrafia, coordenado pelo professor Aristóteles Rios Neto, lá no departamento. Aqui, o laboratório de palinofaces e faces orgânicas, coordenado pelo professor João Graciano Mendonça Filho. É muito importante essa parte de faces orgânicas, geoquímica orgânica, depósitos orgânicos. Afinal, nós estamos tratando de assuntos sobre a vida. Então, isso é um tema bem biosedimentológico. Temos aqui o laboratório de geofísica aplicada e petrofísica, coordenado pelo professor Fábio Perosi, também do departamento. E na COP, nós temos uma parceria com o laboratório de recuperação avançada de petróleo, coordenado pelo professor Paulo Couto. Não está mencionado aqui, mas é muito importante também a gente mencionar falar do Laboratório de Instrumentação Nuclear, coordenado pelo professor Ricardo Lopes, que nos ajuda na aquisição e processamento de dados de tomografia sísmica, tomografia com raio-x, que é uma técnica importante para o nosso estudo. Fora da UFRJ, nós temos parcerias com a Rural, com a Geologia da Rural, parcerias com a Geologia da UERJ, da Federal do Rio Grande do Sul, e com a Unicinos, além de outras universidades. Esses são os nossos grandes parceiros. E aqui eu coloco o seguinte, nós estamos sempre abertos para parcerias com grupos de pesquisa, com estudantes, outras universidades, outros grupos da UFRJ, que queiram se aproximar e, de alguma forma, desenvolver estudos em cooperação. Esse é o time, do laboratório, não é todo, mas parte, nós somos hoje quase 60 pessoas, que tínhamos um convívio antes da pandemia e agora temos que aprender a lidar, coordenar, estimular e manter motivado esse grupo todo de pesquisa que agora encontra-se, no momento, em home office. Então, isso surgiu como mais um desafio para a continuidade da capacitação das pessoas e para a produção de conhecimento científico. Então, isso é um desafio extra. Agora, conduzir esse grupo a um bom resultado. E a gente, felizmente, tem conseguido muito bons resultados com esse grupo, que é um grupo muito bacana. Então, vamos entrar direto na biosedimentologia, propriamente dita, depois desse preâmbulo aí sobre o laboratório. Então, eu tenho que contar uma história. Assim, por que que eu cheguei nós chegamos a esse... a essa ênfase, a esse tipo de estudo, Então, estou colocando para vocês a professora Judith Mackenzie, trabalha no Instituto Tecnológico da Suíça, e ela trabalha com geomicrobiologia, eu já vou explicar esse termo, geomicrobiologia. No ano de 2003, num congresso internacional que houve aqui no Rio do Brasil, havia a possibilidade de um mini curso, um pequeno mini curso sobre esse tema. E eu, naquela época, 2003, achei muito curioso. Então, resolvi fazer o curso da professora Judith Mackenzie e fiquei realmente encantado por esse campo de conhecimentos, que é uma área que o geólogo normalmente não preza. O geólogo normalmente não tem uma formação na graduação focando nisso. Então, era uma novidade, eu fiquei realmente encantado com isso. Então, eu agradeço a professora Judith Mackenzie porque foi ela que me abriu uma nova área de estudo, uma nova área de abordagem de pesquisa científica. Não poderia deixar de mencionar também essas pessoas que nos colaboraram muito na constituição, na organização, estruturação inicial. Eu faço menção aqui ao professor Narendra Srivastava, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, que trabalha com estromatólitos, com esses registro, esse tipo de registro aqui no Brasil há muitos anos. A gente conhece o professor Narendra. O professor Narendra foi um incansável estimulador desses estudos, um incansável amigo, auxiliando a gente em todas as iniciativas que nós tivemos para estabelecer esse programa de pesquisa. Então, a gente agradece muito o professor Narendra. Agradece também a professora Lorraine Hermida, da Unirio, que
fez o primeiro doutorado, inclusive, com o professor Narendra, na nossa universidade, sobre aspectos biosedimentológicos, geomicrobiológicos, né, nessa fase bem inicial. E, a partir de uma parceria com a Unirio, vieram uma série de estudantes de biologia, e aqui eu vou destacar, houve vários, eu vou destacar dois aqui, o Anderson e a Cindy, que fizeram doutorado conosco lá na geologia, eles saíram da biologia, foram fazer doutorado na geologia, para estudar também esses estudos. Então, esse é o núcleo, o embrião dessa nova fase de criação de uma linha nova de pesquisa, são essas pessoas a quem, obviamente, nós somos muito gratos. Quando a gente fala em biosedimentologia, a gente tem que olhar para esse gráfico e perceber o seguinte, ele é o tempo geológico, né? É como se fosse um relógio, marcando o tempo geológico desde o início da formação da Terra, né? 4,6 bilhões de anos atrás, até um determinado momento, aproximadamente aí, olha, 3,8 bilhões de anos, ou seja, não foi muito longe do início da Terra, a vida apareceu nesse planeta. E como é que a gente sabe? Através de registros biosedimentológicos ou geomicrobiológicos. Nós já vamos distinguir essas coisas. Então, a presença da vida na Terra é muito antiga. E a vida vai se tornando cada vez mais complexa com o passar do tempo. Até nós chegarmos aqui ao período, né, fanerozoico, onde a vida multicelular, a vida, né, mais tangível, né, explode. Né? Então, nós temos a partir aqui do fanerozoico, as eras paleozoica, mesozoica, cenozoica, onde a vida se torna mais complexa. Então, o registro geológico inicial, o registro geológico, eu vou ter que usar uma expressão não muito boa, mas simples, né? Embora esse registro seja um registro muito complexo em si, eu vou dizer, registro mais simples, né? Estromatólitos. E com a evolução dos organismos, então, lembre que os organismos vão evoluindo, vai havendo uma diversificação dos organismos, o registro geológico relacionado à vida também se torna mais complexo, mais diversificado. Então, existe uma dependência muito grande dessas duas áreas, biologia e geologia, sobretudo no registro, ou particularmente no registro biosedimentológico. Então, é interessante que, em 1908, o primeiro registro feito, cunhou-se a palavra estromatólito, Kalkovski, para esse aqui, inclusive, é o afloramento em que este corpo geológico aqui, esse corpo geológico de calcário, foi entendido como sendo produzido por algas, organismos algais. Alga aqui, a gente agora vai começar a se referir como bactérias, cianobactérias, né? Então, houve essa compreensão bem precoce aí já, há mais de mais de 100 anos, né? Foi a primeira percepção que se teve de que havia coisas feitas não por organismos multicelulares, isso não é um recife de coral, mas sim uma rocha formada por organismos microbianos. Então, foi a primeira observação científica nesse sentido que vai abrir aí o estudo. Então, eu vou comentar para vocês esses três termos que eu falei, né? Agora há pouco, nós estamos tratando da biosedimentologia, existe a palavra geomicrobiologia, que eu já mencionei agora há pouco, e não mencionei ainda a palavra geobiologia. Então, eu vou começar pela geomicrobiologia, que é a palavra mais antiga, né? O que a geomicrobiologia faz? Você tem aqui uma raiz microbiologia, então a gente pressupõe micro-organismos, organismos bacterianos, e o que eles fazem em prol da geologia. Então, esse campo de estudos é um campo de estudos onde se busca entender a interação entre a célula, os processos celulares, processos bioquímicos celulares, e a relação disso com o mundo mineral, ou seja, a geoquímica. Então, é uma interface entre a bioquímica e a geoquímica, tratando da mobilidade de elementos químicos e formação de minerais a partir de processos celulares. Se a gente for para este termo aqui, é um termo mais recente, geobiologia, vocês percebam que desapareceu a palavra microbiologia.
Então, ela expande um conhecimento, né, para organismos mais complexos, não necessariamente microbianos. Então, a geobiologia, ela engloba a geomicrobiologia. E a perspectiva é entender agora o organismo, muitas vezes organismos complexos, celulares, tá certo? E a relação desses organismos com o ambiente, o cenário terrestre, no nosso caso, o cenário de sedimentação. Então, a perspectiva aqui é tratar da ecologia e evolução. Como é que esses organismos se relacionam com o ambiente e como é que a evolução afeta a evolução dos ecossistemas? Tudo isso numa perspectiva biológica, mas tendo em vista quem? O registro geológico. E, por fim, o termo que nós estamos tratando hoje, agora vocês veem que no núcleo dessa palavra existe sedimentologia, que é um assunto geológico. Agora, a biologia, ele é um prefixo. Então, é a perspectiva agora de um geólogo, que é o que nós vamos trazer aqui. Nós não vamos trazer a perspectiva de um biólogo, de um microbiologista, nós vamos trazer a perspectiva sedimentológica sobre esses organismos, o registro deles. Então, nós estamos aqui interessados, como geólogos, nós precisamos de conhecimentos da geomicrobiologia? Sim. Precisamos de conhecimentos da geobiologia? Sim. Mas o que nós estamos interessados é conhecer o processo e o produto. Esse produto é a rocha. Então, eu não estou interessado agora mais em saber como é que como o elemento se comporta, o elemento químico, como é que ele forma o mineral, mas agora eu quero saber o volume, a rocha, os estratos sedimentares, a acumulação estratigráfica. Então, é uma outra perspectiva, agora bem mais geológica. É isso que nós vamos tratar hoje aqui. Então, sobre geobiologia, usando um termo mais abrangente, nós temos aí essas imagens para dizer tudo o que a gente está tratando. Nós podemos tratar de recifes de coral, podemos tratar esteiras bacterianas, acúmulos de conchas, certo? Ambientes que nós vamos ver bastante extremos, né? Existe uma expressão extremófilos, os organismos microbianos são muitas vezes extremófilos, suportam condições de temperaturas muito altas ou muito baixas, pH muito alto, pH muito baixo. Ok? Temos também aqui a ação de, se é um icnofóssil, a ação bioturbante, o organismo interagindo com o substrato e deixando ali uma pista, uma pegada, uma marca de repouso. Então, são muitos aspectos que a gente pode se debruçar na geologia com esse olhar biológico. Quando a gente fala da geomicrobiologia, né, existem muitos, se a gente olha aí uma organização, né, da vida, da árvore da vida, né, como esses organismos se organizam em termos filogenéticos, né, nós estamos aqui, os animais estão aqui, as plantas estão aqui, no domínio daqueles seres que têm núcleo diferenciado, dos que não têm núcleo diferenciado. Então, é um complexo mundo do qual eu vou salientar neste momento para vocês aqui um grupo bem particular, que são as cianobactérias, que contém os elementos principais para a nossa discussão. Então, é um grupo bastante importante, que não menosprezando outros grupos, bactérias púrpuras, ok? Arqueobactérias, elas são todas igualmente importantes, mas eu vou salientar as cianobactérias hoje. Então, eu vou falar para vocês sobre mostrar uma cianobactéria e falar da questão do EPS, a bainha de mucilagem, vou falar o que é um biofilme e uma esteira microbiana. Isso é uma cianobactéria filamentosa, existem morfologicamente, estou dizendo, dois grandes grupos de cianobactérias, isso é morfologia, as filamentosas e as cocoides, que eu já vou mostrar, e percebam que aqui, junto a esses filamentos, existe na imagem microscópica um certo brilho, que eu vou mostrar mais abundante aqui numa cianobactéria cocoide, essa é uma forma cocoide, esférica. Isso que envolve a cianobactéria, a gente, na geologia, pelo menos, usa muito a expressão bainha de mucilagem, que é o EPS,
que é uma substância, é um polissacarídeo, que tem múltiplas funções: regular trocas de elementos nutrientes, trocas gasosas, protege a célula contra agressões do meio, variações de salinidade, variações de químicas, outras químicas, né? UV, luz solar. Então, ela é multifunção, ela tem muitas funções. E agora, ela também desempenha funções geológicas. Como, por exemplo, a degradação, a alteração dela, ou as reações químicas que essa célula produz, né? Acaba levando ou induzindo a precipitação de minerais. Então, a atividade de vida, percebam que esses organismos não têm uma carapaça, eles não têm um exoesqueleto, não têm carapaça, mas a atividade de vida delas, ou mesmo após a morte e a sua degradação, isso interfere quimicamente com o ambiente e induz a precipitação de alguns minerais, sobretudo carbonato de cálcio. Então, eu mostro essa imagem para vocês. É uma imagem que eu costumo brincar com os alunos de geologia e de pergunta assim: o que vocês estão vendo? Os alunos de geologia têm uma expressão própria, um conhecimento próprio sobre essa feição, mas muitos de vocês já viram isso, provavelmente, andando numa praia ou num rio, né? São pequenas ondulaçõezinhas que a gente observa na areia, formada muitas vezes por corrente, muitas vezes por ação de ondas, né? Então, quando a gente mostra para o aluno e pergunta o que, vocês veem, eles dizem: nós estamos vendo ondulações na areia, produzidas ou por corrente ou por onda. Essa é a primeira observação. Então, a gente percebe uma coisa curiosa, que ninguém observa que a cor, eu não sei se na imagem que vocês estão vendo, a imagem que eu projeto eu vejo, mas eu não sei se a imagem que vocês estão vendo permite, uma cor esverdeada. Ela é esverdeada. Isso o aluno não observa, ele observa a forma, mas não observa a cor. E por que, que é verde? É verde porque nesta areia ela está impregnada de cianobactérias. Elas estão vivendo nesse substrato, estão vivendo entre as partículas de areia. Areia quartzosa, de quartzo. Mas não pensem que elas estão ali sem participar do mundo sedimentológico. Elas estão participando. Neste caso, um efeito muito interessante, que eu já vou comentar mais adiante, é a estabilização do substrato. A presença delas, bactérias filamentosas, presença de mucilagem EPS, isso garante a coesão entre os grãos, que são frouxos aí no caso, mas essa coesão aumenta a estabilidade do substrato. E isso aumenta o potencial de preservação dessa feição como uma estrutura sedimentar que você vai encontrar milhares, milhões, bilhões de anos depois. Então, isso é um efeito que, apesar de não deixar, não criar um mineral, mas ele preserva, por exemplo, uma feição geológica, amplia o potencial de preservação. E é interessante que é uma coisa que, naturalmente, a gente não observa, o geólogo não observa, não cuida, não se importa, mas isso faz parte do mundo real e isso participa do mundo real. Então, quando a gente fala em esteira bacteriana, biofilme, esteira bacteriana, vocês estão vendo aqui em cima exemplos disso, vocês podem, não tem bem uma escala, mas isso aqui é centímetros, são poucos centímetros, 5, 6, 7 centímetros, e nesse pequeno espaço bacteriano, microbiano, aqui um pouco diferenciado, eu não vou explicar esse diagrama para vocês, então esse diagrama é simplesmente para mostrar para vocês que este pequeno espaço guarda uma grande complexidade. Uma grande complexidade. Isso é um verdadeiro ecossistema. É um ecossistema extremamente evoluído, complexo, onde diversos organismos bacterianos estão desenvolvendo funções específicas e tudo isso consorciado. É um grande consórcio de diversas bactérias, de diversas naturezas. Desde bactérias fotossintetizantes, que produzem oxigênio, até bactérias que são sulfato redutoras ou metanogênicas. Diversos tipos. Então, vocês podem observar que nesse pequeno espaço é um verdadeiro universo. É uma constelação de organismos, todos num consórcio cooperando em existência. Isso, por si só,
é extremamente interessante, porque eu vou chamar a atenção, por exemplo, essas coisas, esse material branco que vocês observam aqui, ou em algumas partes, alguns grãos brancos que vocês observam aqui, pequenininhos, eu vou mostrar uma imagem melhor, é a formação de grãos ou partículas de carbonato de cálcio, calcita, ok? Isso induzido por essas atividades metabólicas, ok? Então, é interessante a gente olhar aqui, essa Lagoa Pitanguinha, uma lagoa próxima aqui, nós, do Rio de Janeiro, em uma ou duas horas vocês estão, têm acesso lá, e elas são muito ricas em registros bacterianos, aqui são esteiras bacterianas, e isso que se observa branco na superfície é o carbonato de cálcio precipitado a partir dessa atividade dessas esteiras. Então, vocês observem uma dessas esteiras, né? Vocês vejam, ela é bastante verde, ela é muito rica aqui na parte superficial de cianobactérias, não há um corte, ou essa amostra não é bem favorável para se observar, haverá outras amostras que vocês verão, outras cores mostrando em cada nível, né? Cada extrato dessa esteira, composições diferentes bacterianas. E isso esbranquiçado que vocês estão vendo, encaroçado que vocês estão vendo, é carbonato de cálcio sendo produzido por essas estruturas. Esses organismos, eles toleram salinidade, né? Vocês estão vendo essa cor rosada, púrpura, né? Então, existem bactérias que são bactérias púrpuras, que têm pigmento, são bactérias fotossintetizantes, mas que elas toleram ambiente de alta salinidade, isso é uma salina natural, né? Isso branco que vocês estão vendo, é sal. Então, elas toleram ambiente de altíssima salinidade, onde pouca coisa mais consegue sobreviver. Então, elas adoram esses ambientes extremos, né? Aqui está um esboço de uma esteira bacteriana, né? Onde se, vou chamar a atenção aqui para a formação de gesso. As bactérias púrpura, que eu mostrei agora há pouco, que gostam de ambiente salino, né? Elas toleram salinidade muito bem, apesar de haver cianobactérias, mas a gente pode produzir aqui, ó, gesso, são halófilos, halófilos, quer dizer, são micro-organismos que toleram salinidade extremada. Aqui é um exemplo, lá na Lagoa Pitanguinha, no entorno dela, da formação de pequenos depósitos, né, de gesso, a partir dessas esteiras. Isso tudo é gesso. Gesso é sulfato de cálcio. Existem organismos termófilos que gostam de ambientes extremos, muito quentes, tá certo? Toleram temperaturas até acima de 100 graus, né? Ok? Então, a gente vê que a vida, ela ocupa, ela permeia todos os espaços ecológicos do planeta e há muito tempo. Então, é de se esperar que elas participem muito bem desse registro geológico. Aqui é um exemplo, isso é água quente, eu já vou mostrar também para vocês aí um ambiente termal, né? E vocês estão vendo aí algumas feições, e vocês estão vendo aqui, talvez, aqui, ó, isso aqui é um biofilme, já desenvolvendo uma série de micro-organismos. Então, aqui é completamente tomado pela presença desse micro-organismo. E o que vocês veem é que essas feições geológicas, esses depósitos, essas feições geológicas aqui, são acumuladas a partir da atividade desses organismos, em ambientes de água muito quente. Então, está aí a biosedimentologia, mais uma vez, né? Nós vamos estudar uma série de argumentos, uma série de elementos geológicos, né, diversificados. Então, agora eu vou passar para vocês uma série de observações, né? Eu vou falar sobre os biosedimentos, falar de recifes, vou conceituar o que é um microbialito para vocês, vou usar essa expressão MIS, né? E, na verdade, significa estruturas sedimentares induzidas por organismos bacterianos, de forma bacteriana. Vou falar desses termos, estromatólito, trombólito, leiólito, dendrólito, oncólito, que estão relacionados. Vou falar rapidamente de travertino, tufo e coquina, tá certo? O professor Patrick vai dar ênfase aos travertinos, às tufas, às coquinas, para vocês, na parte dele. Então, como biosedimentos, isso é uma classificação de rocha carbonática, isso é outra classificação de rocha carbonática,
entre as partículas carbonáticas, eu quero chamar a atenção aqui para vocês, existem um grupo aqui, intraclastos, fragmentos internos, reelaborados por processos físicos da rocha. Existe um tipo de grão chamado ooide, que também participa. Mas aqui que nos interessa, fósseis, microfósseis. Então, uma série de organismos e micro-organismos vão participar como componentes e vão ser importantes nessas classificações que eu estou mostrando para vocês. Aqui tem pelotas, que podem ser pelotas fecais ou podem ser pequenos grãos de origem incerta, ok? Então, a gente percebe aqui que entre os principais grãos que compõem as rochas carbonáticas, os biossedimentos estão aqui, ó. Os biossedimentos estão aqui presentes. Então, eu estou ilustrando aqui, através de lâminas delgadas, né? O geólogo também faz, como biólogo também, estuda lâminas através da microscopia óptica, né? Então, nós temos aqui diversos elementos biológicos de fósseis, alguns micro, outros não, microfósseis, aqui, por exemplo, foraminíferos, espinhos de equinoide, algas vermelhas, carófitas, gastrópodes. Então, vocês percebam que a acumulação de organismos constitui rochas. São biossedimentos. Vou chamar aqui a atenção particular para a acumulação de conchas. Isso é um concheiro numa praia, e isso é uma rocha derivada da consolidação, litificação dessas conchas. Isso é uma coquina, que vocês já vão, gravem bem esse nome, coquina, porque ele vai ser muito importante para a gente, ele é muito importante para a gente. Então, dentre todos os biossedimentos, no caso feito por organismos, né, multicelulares, organismos, né, gastrópodes, no caso, vocês vão ver aí coquina, tá certo? Vou falar de recifes. Então, dentro da classificação que eu mostrei agora há pouco, existe uma parte da classificação que contempla os recifes. Essa classificação aqui, ela pode ser mais definida ou detalhada em termos de recife. Isso é uma classificação geológica da rocha. É uma classificação da rocha. Tá certo? Os recifes, eu também falei agora há pouco, né, que a rocha carbonática é uma rocha viva. Né? O carbonato de cálcio tem uma íntima relação com a vida. E a vida evolui. Então, se a vida evolui, ao longo da história geológica, a própria estruturação, constituição dos recifes modifica-se. Não é a mesma. Então, se a gente tomar um modelo de recife lá no Proterozoico, os recifes não são formados pelos corais, como a gente vê em belas fotografias hoje em dia. Mas são formadas por estromatólitos. Nós vamos já falar desses estromatólitos. Então, isso aqui é uma rocha, um estromatólito, uma rocha laminada, e isso aqui é a reconstrução de um desses construções bacterianas, microbianas. Isso aqui é bacteriano, microbiano, estromatólito. E, ao longo da história, você pensa aqui no Paleozoico. Então, em diversos momentos, no Cambriano, no Ordoviciano, no Siluriano, no Devoniano e no Carbonífero, aqui o último é o Carbonífero, vocês observem que a estrutura dos recifes modifica-se, a composição dos recifes modifica-se, porque os organismos evoluem. Então, o registro geológico, isso é importante vocês observarem, um biólogo olhar para isso e perceber que isto também é um registro geológico. Isso deixa um registro de rocha. Tá certo? Enfoque da biosedimentologia. O Permiano já é um momento mais complicado, é um momento de crise biótica, em que a maior parte dos corais se extingue, é um momento de extinção, então não tem nenhuma fotografia para ilustrar. Quando você vai, eu já pulei no tempo geológico, fui para o Cretáceo, né, no final do Mesozoico, por exemplo, os recifes são formados por esses organismos muito curiosos, que são o quê? São bivalvos chamados rudistas, é um grupo extinto. É um bivalvo que tem uma forma de um cone alongado, parece um cone de sorvete aqui. Então, os recifes cretáceos, os grandes, expressivos recifes cretáceos, não são sequer formados por corais, são formados por bivalvos no Cretáceo. Vocês veem como a coisa, ao longo da história, se modifica. Agora, eu já saltei para coisas mais recentes.
né? Essa é uma imagem recente, de um recife recente. Um coral, são corais hermatípicos, né? Corais construtores de recifes. Então, você já vê que, né? Aí aparecem não só corais, mas algas coralígenas e muitos outros organismos estão comparecendo nessa estrutura, mas a estrutura em si, ela cresce e se desenvolve com base em corais. E o que vocês estão vendo? O geólogo vê rocha. O que o biólogo vê vida, o geólogo vê rocha, vê registro. Vou falar sobre microbialitos para vocês. Essa é a definição de microbialito, de Byrne e Moore, mas eu vou salientar para vocês que microbialito é um depósito organossedimentar. Tá certo? Formada pela interação de comunidades microbianas bênticas. Organismos microbianos, o nome já pressupunha, microbialito, microbial, microbiano. Agora, essa definição é importante porque ela inclui não só o registro orgânico, a esteira que você pode ver hoje presente, como também o registro geológico dela, como rocha. Então, desde o material orgânico, biológico, até o material geológico, a rocha, formado por essas comunidades microbianas bentônicas, né, no fundo, tudo isso pode estar envolvido ou aglutinado dentro desse conceito de microbialito. Então, é um conceito muito útil, muito prático, para não haver distinção entre o recente e o passado, entre o biológico e o geológico. Então, aqui, ó, vocês podem chamar essas esteiras que eu mostrei agora há pouco de microbialitos. Os sedimentos que vocês estão vendo, isso aqui é um testemunho, é um corpo de prova tomado, né, perfurado, numa borda do lago como essa. Então, isso aqui é esteira, já morta, e sedimento, no caso, carbonático. Mas é sedimento frouxo, solto, não é litificado, não é rocha. Até a própria rocha, o estromatólito. Então, desde do elemento biológico, o sedimento originado a partir desse elemento biológico, ou a consolidação desse sedimento e a formação de uma rocha, tudo isso você pode se referir, uma vez que se tenha identificado a origem bacteriana, microbiana, você pode chamar de microbialitos. Agora eu vou falar para vocês sobre essas estruturas sedimentares. Então agora eu não vou falar da rocha, do sedimento, eu vou falar de uma estrutura, feições, estruturas sedimentares, que esses organismos deixam, microbianos. Então, não vou falar mais do sedimento, vou falar da estrutura. Esse termo foi criado pela doutora Nora Nofik e a Gisela Gerdes, tá certo? Em 1991, para envolver todo um conjunto de feições, de estruturas sedimentares, estruturas geológicas, que o geólogo não cuidava, não observava ou não prezava no registro. Mas isso não quer dizer que ela fosse um registro, não quer dizer que isso seja um registro desprezível, não. Pelo contrário, é um registro extremamente presente e importante, mas que estava sendo desprezado pelo geólogo. Então, esse conhecimento surgiu aí no final, início da década de 90 e vem crescendo muito rapidamente. O geólogo está aprendendo a ter um olhar, está aprendendo ainda a ter um olhar sobre o registro geológico para observar essas feições. Então, vamos lá. Vou mostrar aqui um trabalho que eu fiz com uma orientanda minha, hoje geóloga, profissional, Mariana Valone. Então, falando aqui dos microbialitos, a gente apresentando aqui o que é um microbialito, MIS, né? Eu já comentei isso para vocês. Vou pular essa parte aqui, para a gente não se demorar muito. Qual a importância do estudo dessas estruturas? Ela apoia a descrição sedimentológica, apoia a caracterização estratigráfica do registro de rochas. Então, é um elemento, é um argumento muito importante para a gente entender o registro estratigráfico, entender os processos sedimentológicos que dão origem a esse registro estratigráfico. Eles são parte do registro. Nós não podemos ignorá-los mais. O aspecto aplicado é que você pode falar de rochas geradoras,
a presença de matéria orgânica relacionada a esses micro-organismos pode produzir ou criar condições de formação de rochas geradoras de óleo e gás. As rochas formadas por interação com esses micro-organismos podem, né, aqui é a rocha fonte, rocha geradora do petróleo, podem formar rochas selantes, rochas que compartimentam a distribuição de óleo ou selam, né, a palavra seal, selam um reservatório impedindo que o óleo escape dele. E o próprio reservatório, no nosso caso, o reservatório pré-sal, imagine. O próprio pré-sal, ele contém rochas de origem bacteriana e coquinas, que a gente já vai falar. Então, é muito importante o estudo biosedimentológico para os diversos aspectos de um sistema petrolífero. A origem da matéria orgânica, a origem do óleo e do gás, a acumulação, a rocha em que esse material vai se acumular e a rocha que sela o reservatório e permite a preservação do óleo lá embaixo. Então, perceba que isso tem uma importância muito grande na economia, para estudos aplicados. E, obviamente, se você for para a ciência, na paleontologia, nós temos aí um campo muito vasto de entendimento, desde a origem da vida, ao entendimento dos ecossistemas, à preservação dos fósseis. Ok? Eu vou ilustrar daqui a pouquinho aqui. Ó. Então, percebam, olha aqui, ó, coisa interessante. Vocês estão vendo pegadas de dinossauro, né? Essas pegadas de dinossauro, vocês estão vendo, foram produzidas em um momento por um substrato frouxo, uma areia solta, cujo potencial de preservação é muito baixo, areia solta, ou seja, qualquer processo geológico que superpusesse esse sedimento, esse substrato, a tendência era destruir esse registro. Mas a interpretação, né, sedimentológica acurada, a observação sedimentológica acurada desses pavimentos permite perceber a presença de antigas esteiras bacterianas que existiam e que permitiram a preservação dessas pegadas, né? Para quem tem curiosidade, depois contacta a gente. Tem um trabalho meu com o professor Ismar de Souza Carvalho, né, que é autor lá do livro de paleontologia, para quem conhece esse livro de paleontologia. E a gente tem um trabalho exatamente falando da preservação das pegadas de dinossauro na bacia de Souza. Né? Muito interessante. Tem um outro trabalho também com o professor Ismar sobre a preservação de atividades de invertebrados em sedimentos também. Ou seja, a esteira bacteriana, aquela míscola, que eu falei agora há pouco, ela tem essa capacidade de ampliar a preservação de uma ondulação ou mesmo de uma pegada fóssil. Então, isso é muito importante, o registro. Vou chamar a atenção de apenas um pontinho, um tema muito interessante chamado Revolução Agronômica. O que significa isso? Entre o Proterozoico e o Cambriano, onde há a explosão de vida cambriana, e a explosão de vida cambriana com o organismo pressupõe um aumento da complexidade trófica, alimentação, predação, pastagem. Houve uma grande mudança no comportamento dos organismos. Então, antes disso acontecer, se observa que no substrato marinho, a presença de esteiras, a presença dessas comunidades bacterianas era muito mais comum, mas era facilitada, mas o aparecimento desses organismos mais complexos, pastadores, escavadores, causou uma verdadeira devastação no substrato marinho. Então, em termos sedimentológicos, aqui o que está sendo ilustrado e mostrado, por exemplo, a interação química entre a água de um lago, ou a água de um mar, no caso, mas especificamente a água marinha, a interação dessas águas com o substrato era diminuído por causa dessa, vamos chamar, impermeabilizante aqui da camada. Então, geoquimicamente, em termos de processos químicos, o que havia no sedimento era muito distinto depois, quando na ausência dessas esteiras, em grande parte do substrato marinho, por ação da predação de outros organismos, né? Ação bioturbante de outros organismos, né? Leva a uma interação muito maior entre a água e o sedimento. Então, isso causa profundas mudanças sedimentológicas no substrato. Além disso, a própria preservação de faunas, nesse momento, faunas muito primitivas, de corpo mole, né,
para quem conhece um pouco de paleontologia, aí, no final do Proterozoico, nós temos já umas faunas muito exóticas de corpo mole sendo fossilizadas, sem ter partes duras. E essa fossilização, hoje percebe-se que foi promovida ou facilitada, né? Uma vez que as esteiras bacterianas, a ação bacteriana, reduziu ou impediu a decomposição desses organismos, assim facilitando a mineralização e, portanto, a fossilização. Então, isso em termos de história, de ecossistemas, tem um impacto enorme na história da Terra. Então, falando ainda do MISA aí, a esteira tem várias participações, bioestabilização, nivelamento, separação de grão, preservação de estruturas, ela atua como anteparo para partículas sedimentares que são transportadas, ela armadilha e liga essas partículas. Então, aqui a gente está vendo bioestabilização, os grãos sedimentares, por exemplo, podem estar sendo bioestabilizados, a presença de cianobactérias filamentosas, filamentosos colcoides, pode fixar essas partículas e não permitir que elas continuem essa sua trajetória de transporte, ou seja, você preserva, por exemplo, aquelas estruturas de ondulação que eu falei agora há pouco. Você pode ter estruturas de nivelamento, de preservação de estruturas sedimentares aqui. Você pode isolar grãos, você modificar a trama dos grãos, né? Crescimento de micro-organismos, de bactérias, organismos microbianos, num substrato particulado, pode isolar grão e modificar, portanto, a organização do sedimento. A preservação de estruturas no interior do sedimento. E aqui vocês estão vendo uma esteira, aqui os filamentos, um microscópio de eletrão de varredura, o sedimento que esteja em transporte sedimentar, ele pode encontrar esses filamentos, que atuam como uma barreira, baffle, elas podem ser armadilhadas, aprisionadas, o sedimento pode ser aprisionado, e finalmente, por reações químicas, precipitação de carbonato e coisas assim, esses grãos acabam ligados, cimentados e, portanto, finalmente preservados. Então, são muitas atividades que estão relacionadas. Eu vou agora passear com vocês por algumas... Esse é um trabalho que eu desenvolvi orientando aqui de mestrado na UFRJ. É um trabalho interessante aí, falando sobre algumas estruturas sedimentares que, ao longo de trabalhos de laboratório, a gente vinha observando em unidades geológicas e observações que não haviam sido feitas, né? São coisas inusitadas aí, né? Então, eu vou ilustrar para vocês o Proterozoico na formação Tiradentes, lá, Tiradentes em Minas Gerais, Proterozoico. Vou mostrar um exemplo da formação Pimenteira, unidade geológica, lá na bacia do Parnaíba, no estado do Tocantins. Vou falar, mostrar rapidamente dois exemplos do Cretáceo, tá? Aqui, não é bem Cretáceo, aqui é o final do Jurássico, ficou dentro do Cretáceo aqui, mas me perdoe, essa unidade é Jurássica, finzinho do Jurássico, ou iníciozinho do Cretáceo, mas fim do Jurássico, né? Aqui, Cretáceo, sim, na bacia de, ambas na bacia do Recôncavo, lá perto de Salvador, na Bahia, e aqui, por fim, eu vou mostrar para vocês no início do Cenozoico, né? Então, tem Proterozoico, Paleozoico, Mesozoico, um exemplo Cenozoico, na formação Tremembé, na região Tremembé, aqui em São Paulo, aqui perto. E percebam que os contextos em que essas esteiras deixaram estruturas sedimentares, essas MIS, planícies de maré, né? Uma região costeira dominada por tempestades, ação de tempestades, um ambiente eólico, ambiente de interduna, interduna úmido, entre duas dunas, há umidade muitas vezes, então até em ambiente eólico a gente pode observar. Em lagos do tipo rift, como a gente observa no rift africano, os grandes lagos africanos, ok? Esses dois elementos. E aqui também um lago de rift. Então, começar com a São João del Rei, o exemplo Proterozoico, está aqui em Minas, a gente tira dentes. Olha só, isso é uma rocha, e essa estrutura, né? A gente está falando de MIS é estrutura, essas estruturas que vocês estão vendo aqui são estruturas causadas pela presença de esteiras bacterianas,
E guardem bem essa imagem, que mais à frente eu vou mostrar alguma coisa do recente e vocês vão perceber, por analogia, no recente, como que essas coisas se formam, tá certo? Aqui são outras feições, né? Coisas como essa, o geólogo se deparava muitas vezes no campo, olhava e simplesmente não sabia, e ia em frente, por total desconhecimento do que essa feição, do que essa estrutura significava. Certo? Então, é um novo olhar que se abre perante o geólogo, né? Observar essas coisas e compreender exatamente o significado e a importância dessas coisas. Então, coisas como essa aí, né? Muitas vezes, na maioria das vezes, né, o geólogo desconhece, simplesmente passa por cima porque não observa aquilo que não conhece. Vou mostrar na bacia do Parnaíba agora para vocês, mas aqui na região de Tocantins, né? Isso aqui é um afloramento de rocha, são arenitos. Esses arenitos foram depositados por vagas de tempestade, ondas de tempestade. Como é que a gente sabe isso? Porque o geólogo vai lá no campo, ele observa determinadas estruturas sedimentares, determinadas feições sedimentares, e é capaz de reconhecer ali a ação de ondas muito vigorosas. Então, a gente chama isso de depósito de tempestade, em água rasa. Então, quando termina a tempestade, vem o tempo bom, as rochas em que o geólogo interpreta que, olha, já passou a tempestade, então as ondas já estão mais amainadas, mais fracas. A gente observa o desenvolvimento de esteiras bacterianas no fundo desses antigos mares, no caso devoniano que a gente está tratando. Então, observa essas corrugaçõezinhas aqui, são produzidas pela mecânica do crescimento da esteira no substrato particulado, arenoso. Nesse caso, não há indução de precipitação do carbonato de cálcio. Não existe carbonato de cálcio precipitado. Não é necessário que haja. Nesse caso, a esteira está interagindo com o substrato e está imprimindo sobre o substrato essas corrugaçõezinhas. Um outro aspecto dessa feição, né? Essa feição hoje a gente reconhece que é uma feição produzida pela interação da esteira microbiana sobre a areia. Vamos passar para a bacia do Recôncavo. A bacia do Recôncavo está aqui, próximo a Salvador, né? Esse é um modelo geológico, né? Em que a gente aqui observa um antigo lago, um lago raso, deltas, dunas eólicas. Então, primeiro eu vou mostrar na bacia do Recôncavo, com respeito à formação Sergipe, que na verdade é fim do Jurássico, nessa região de dunas aqui, né? Cada feiçãozinha dessa é uma duna, e entre essas dunas é a região de interdunas. Então, geologicamente falando, isto aqui é o registro de uma duna, isto aqui é o registro de uma interduna, e isto aqui é um registro de duna. O sedimentólogo sabe reconhecer isso. Então, uma observação próxima dessa interduna está aqui. Esse colega aqui nosso é o Thiago Carelli, que agora tem que dar parabéns a ele, é professor do Unirio, né? Agora ele vai começar a vida profissional dele lá na Unirio como professor. E ele está aqui no campo, exatamente mostrando aqui esses depósitos, que são os depósitos de interduna. Isso aí é uma interpretação geológica, a gente tem elementos e argumentos para isso. E é muito interessante a gente ver que nesses depósitos também observamos estruturas de origem microbiana. Então, são MIS também. São estruturas relacionadas ao desenvolvimento, à evolução da esteira. Tá ok? O que significa que esses, por exemplo, é um impacto ambiental muito interessante, saber que isso não é uma região desprovida de água, apesar de ser uma região árida, com ação do vento, mas o interduna é úmido, tem umidade. Sem umidade, essas esteiras não se desenvolvem. Pensem lá em Lençóis Maranhenses como um análogo, ou seja, você tem um sistema eólico muito grande, mas que essas dunas, que essas interdunas sejam úmidas. Isso tem grande impacto no entendimento ambiental, paleoambiental, neste caso, entre outros aplicados. Então, eu estou mostrando outros aspectos que existem aí, outras estruturas também de origem bacteriana. Esse é outro aspecto interessante aqui. Isso aqui é um corte vertical do afloramento que vocês estão vendo. E isso que vocês estão vendo aqui é exatamente um exemplo análogo recente está aqui. Isso aqui é um análogo recente. Tá ok? Então, vou mostrar aqui a formação Maracangalha para vocês, na Bacia do Recôncavo. Agora já é um lago de rift, do tipo rift africano.
E aqui está um exemplo de afloramento, com respeito a essa formação, formação Maracangalha, ok? E vocês veem aí esses depósitos, aqui tem uma palavra curiosa, né? Mas um termo geológico, para quem não conhece, turbidito, são essas camadas de areia aqui, depositadas a partir de processos turbulentos, de correntes turbulentas no fundo do lago. Entre essas camadas proeminentes de arenito, existem essas camadas mais finas, depositadas em um ambiente não turbulento, menor energia, no fundo do lago. E nesse fundo do lago, então, mais uma vez, né? A gente já viu um contexto proterozoico muito antigo, já viu um contexto marinho sob a ação de tempestades, já vimos o contexto eólico, agora vejam a presença desses registros agora no fundo de um lago, como um lago de rift, um lago africano, a sedimentação fina. Novamente, essas corrugações são indicação da presença dessas esteiras. Então, vocês têm aí, olha, a observação. Vamos passar, finalmente, para a Bacia de Taubaté. A Bacia de Taubaté está aqui, localizada aqui, em São Paulo. Tá certo? A Bacia de Taubaté tem a formação Tremembé. Tremembé é a localidade lá em São Paulo. Então, essa reconstrução ambiental, o cenário deposicional, é a bacia de rift, para quem, os geólogos que nos assistem, né, já reconhecem nessa imagem, uma bacia de rift, em que, em determinadas situações, nós temos aí a litologia típica dessa formação, que é um folhelho rico em matéria orgânica. Ele é um folhelho, essa palavra shale é um folhelho. Muitas vezes os não geólogos usam a palavra xisto betuminoso, né? É um nome comercial para isso, é o xisto betuminoso. Geologicamente a gente fala que é um folhelho, a rocha para nós é um folhelho, oleígeno. Por quê? A matéria orgânica, veja essa cor escura, significa a presença de muita matéria orgânica. E essa matéria orgânica é de origem algal. É presença de matéria algal. Esses folhelhos, só para curiosidade, já foram retortados, já foram utilizados para tirar óleo na década de 40, no tempo da Segunda Guerra. Houve extração desses folhelhos. Hoje, essas rochas são utilizadas para fim cerâmico, argila, não mais para óleo. Mas na década de 40, no tempo da guerra, eles foram utilizados para retortagem e extração de óleo. É um óleo caro, não compensa hoje em dia mais fazer isso. Então, nessas rochas, vistas em detalhe, ela apresenta uma laminação, e essa laminação, quando vista em maior detalhe, a gente percebe a presença de esteiras. Essas feições aqui que vocês estão vendo, essas feiçõezinhas, são produzidas por esteiras bacterianas no fundo dessas lâminas. No caso aqui é uma lâmina petrográfica, é uma lâmina, observação microscópica, né? Que eu estou mostrando para vocês. Vou rapidamente mostrar nas lagoas fluminenses. Aqui, todo mundo conhece, aqui Cabo Frio. Você tem aqui a Lagoa de Araruama, tá certo? Lagoa de Araruama. A Lagoa de Araruama, olhando aqui, é essa laguna interior, maior, que está aqui presente. E bem aqui próximo à linha da praia, nós temos um cordão aqui, um novo cordão. E existe um conjunto de lagoas bem pequenas, que aqui a gente não consegue definir muito bem nessa imagem, mas eu vou detalhar mais adiante. Uma série de pequenas lagunas num cordão externo, ok? Onde a participação da água marinha, através da invasão dessas águas pelo freático marinho, através das areias desse cordão, tem uma comunicação muito forte. Essa região é uma região árida, uma região que venta muito, chove pouco, portanto a evaporação é alta. Então você tem o aporte de águas marinhas, né, pelo freático marinho, invadindo pelos sedimentos, dando carga dentro dessas lagoas, e ao mesmo tempo você tem evaporação muito alta nessas regiões. O que acontece é que essas lagoas são hipersalinas. São hipersalinas. E isso é um fator importante, porque em lagoas hipersalinas, muito salgadas, salinidade maior que a água do mar, você reduz a atividade, reduz a presença de organismos que pastam as esteiras, ou seja, as esteiras podem, bacterianas, podem se desenvolver com mais tranquilidade, porque esse é um ambiente, não chega a ser um ambiente extremo, mas é um ambiente que não é propício, né, à presença de muitos organismos. Então, lá elas encontram um cenário
próprio para se desenvolverem. Então, vou mostrar a Lagoa Vermelha. A Lagoa Vermelha está aqui, dentro daquele conjunto de cordões costeiros. Pelo fato de ser hipersalina, vocês estão vendo aqui, existe até salinas aqui. Se extraiu sal até 20, 30 anos atrás, 40 anos atrás, se tirava sal daqui. Hoje o sal vem do Rio Grande do Norte, Mossoró, Macau. Essas salinas não competem mais economicamente com a produção lá do Rio Grande do Norte, mas até ainda produz alguma coisa para consumo muito local. Se beneficia da hipersalinidade dessas lagoas. Então, esse aqui é um trabalho desenvolvido por uma mestranda, orientada pelo professor Patrick, né? Com a minha ajuda, mas o orientador foi o professor Patrick, que versa exatamente sobre as estruturas sedimentares induzidas pela atividade microbiana. Então, quem quiser, depois, a gente tiver interesse, contactar a gente, tem uma série de artigos que podem ser informados. E essas lagoas, essa lagoa é particularmente importante porque esse pesquisador, Crisógono Vasconcelos, né, ele hoje também trabalhando com a professora, também não, ele trabalhando com a professora Judith Mackenzie, na Suíça, ele tem sido um grande pesquisador, né, um grande pesquisador dessas lagoas e da microbiológica. Então, esse grupo, aqui está a professora Judith Mackenzie, são trabalhos de geomicrobiologia, que é exatamente um foco diferente do nosso. Eles trabalham com geomicrobiologia, nós com biosedimentologia, mas sobre o mesmo material. Então, sou Crisógono Vasconcelos aqui, há muito tempo vem trabalhando nessas lagoas, mostrando também o impacto bacteriano, microbiano, na formação de minerais, de carbonato, mais especificamente, um tipo de carbonato chamado dolomita, que é um carbonato de cálcio e magnésio. Então, ele tem usado essa região como uma escola de estudo. Então, aqui, só para ilustrar para vocês, né, para vocês terem uma ideia, muitas vezes vocês passam por essas regiões, vocês veem essas coisas, olha que coisa estranha, né? Parece um lodo, né? Que diabo é isso? Às vezes, nem, ah, isso é feio. Não, isso não é feio, não, isso é muito bonito. Porque isso é a vida presente do planeta, a vida se fazendo presente do planeta, sob forma tangível, observável, e deixando registro geológico. Então, o que vocês estão vendo aqui são esteiras. Tudo isso são esteiras desenvolvidas dentro da lagoa. Aqui, a esteira está seca, no momento de seca da lagoa, então ela está aparecendo, ela está exposta, certo? Ainda tem água entre essas fendas, e o branco que vocês veem aqui é carbonato de cálcio. Em observação em detalhe, é isso que você tem. Tudo isso são esteiras bacterianas e, geologicamente, você vai ter aqui carbonatos, você vai ter sulfatos e até cloretos sendo formados. Então, tem toda uma suíte mineralógica muito interessante se formando dentro desse ambiente biológico ou geológico, como a gente pode escolher. Então, veja aqui o corte de uma esteira bem fresca, né? Vocês veem aqui os estratos, eu vou chamar de estratos, isso aí é esteira, isso é um microbialito, mas é orgânico, puramente orgânico. Então, cada divisão, cada estrato tem colorações diferentes, ora mais verde, vejam mais avermelhados, mais acastanhados, mais esbranquiçados. Cada horizonte com um nível diferente é um consórcio, é uma constelação própria de micro-organismos, né? E pequenas pontinhos brancos, que porventura vocês consigam identificar, e a formação já indica a formação de carbonato de cálcio dentro da estrutura. E essa estrutura acaba se calcificando. Então, isso é um exemplo totalmente calcificado. Vocês estão vendo de cabeça para baixo. A pessoa está segurando, né, a esteira ao contrário. Vocês estão vendo a visão de baixo. Mas percebam aqui essas lâminas que aqui vocês viram. Essas lâminas já sendo intensamente calcificadas. Certo? Então, é um exemplar do processo, hoje sendo observado, de calcificação das esteiras. As salinas, né? Eu mostrei para ver as salinas, e vocês vão às salinas, vocês vão ver, olha, os micro-organismos aqui presentes, halófilos. Então, você tem aqui, olha, formação de gesso, isso é gesso iluminado. Isso é o momento que a lagoa está seca, e vocês vão ver aí água extremamente salina, com salinidades extremamente elevadas, a ponto de precipitar sal.
Aqui o exemplo já exposto nesse momento de ressecamento, a esteira bastante ressecada, mas não está morta, isso é importante, ela não está morta, ela está dormente, em grande parte dormente. Quando chegam as chuvas e novas águas, elas retomam a vida. Vou mostrar uma outra, que é Brejo do Espinho, outra lagoa próxima, né? Essas lagoas costeiras. Então, essa é particularmente interessante, também estudada pelo grupo lá da Suíça, com o professor Crisógono, Judith Mackenzie, que tenta mostrar a formação desse mineral, a dolomita, que eu falei agora há pouco para vocês. Então, ela é internacionalmente conhecida, essa lagoa. Então, essa é uma visão da Lagoa do Brejo do Espinho. Tudo isso que vocês veem aqui branco é carbonato. Tudo isso é carbonato por origem bacteriana. Aqui vocês estão vendo esteiras. Essa é uma visão da lagoa bastante seca, onde vocês estão vendo aqui esbranquiçado é carbonato, sulfato, cloreto e muitas esteiras. Muitas esteiras formando estruturas, né? Estruturas muito peculiares, muito próprias. Observem que é a diferença de estruturas. Várias estruturas diferentes. Observem. Todas essas estruturas são produzidas pela ação bacteriana, crescimento da esteira. Observem aquilo que eu falei lá no proterozoico, daquelas estruturas lá no proterozoico. Falei, olha, lembrem-se delas. Olha, aquilo que a gente viu lá no proterozoico pode ser observado como análogo no presente. Certo? Vou falar rapidamente de trombólitos, oncólitos, leiólitos, né? Qual a diferença dessas coisas? Eu vou ter que acelerar um pouco, né? Nós estamos já adiantados aqui já no tempo. Então, vou mostrar aqui para vocês estromatólitos. Estromatólito é o registro geológico dessa rocha laminada. Então, vocês veem aqui uma rocha laminada. Veja aqui um exemplo na Namíbia, né? Dessa rocha laminada. Aqui na Namíbia, é uma grande construção, olha o tamanho da pessoa, olha o afloramento, isso tudo aqui é uma grande construção microbiana, formando um verdadeiro recife lá no Proterozoico. Aqui um exemplo na bacia do Parnaíba, de um estromatólito também, observem a laminação. Estromatólitos são abundantes, é muito comum no nosso país, no Proterozoico, então há registros de estromatólitos em diversas partes do país. Existe uma coisa chamada trombólito, ele não está laminado e tem essas feições coaguladas, complexas. Dendrólitos, aparecem essas feições digitiformes. Oncoides, que são, vamos dizer, estromatólitos esféricos aqui, né? Temos um outro exemplo bastante interessante, que foi estudado pelo Anderson Iespa, no doutorado dele, que é o Paraíba do Sul, né? Você tem aqui o Rio Paraíba do Sul, a cidade de Campos está aqui, e tem uma lagoazinha bem pequena, que é chamada Lagoa Salgada, onde lá também nós encontramos estromatólitos recentes, esteiras bacterianas lá presentes. Esses são os estromatólitos da Lagoa Salgada, mesmo presentes. Aqui vocês estão vendo a laminação desses estromatólitos carbonáticos presentes. Esse é um exemplo clássico em Shark Bay, na Austrália, onde nós temos aí grandes construções bacterianas, estromatólitos, em Hamelin Pool, na Austrália. Agora eu vou mostrar um ambiente de água quente, travertino. Então, vou ter que mostrar lá Mammoth Spring, Wyoming. Aqui uma foto do que a gente vê, essa construção de terraços carbonáticos. Vejam aqui, água fervendo, a água está quente, mas é interessante verem as cores, vejam as cores. Essas cores indicam o quê? Vida, presença de vida bacteriana, está aí presente. Vejam esses terraços formados em cascata de água quente e a cor presente, esverdeada, mostrando a presença de micro-organismos. Há pequenos terraços, há grandes terraços, afeições sedimentares das mais diversas. Percebam aí, olha, o mundo bacteriano vivo, presente, o carbonato sendo depositado. Bolhas de gás calcificadas, essas pequenas bolhas brancas são bolhas de gás calcificadas da respiração aeróbica das cianobactérias. Então, olha que interessante, bolhas de ar calcificadas. Os depósitos de travertino são o depósito dessas acumulações, desses grandes terraços. Esse é um exemplo de travertino, só para vocês imaginarem, o Coliseu em Roma era todo revestido desse tipo de rocha, era a rocha ornamental dos romanos. Essa é uma lâmina petrográfica mostrando microscopicamente a feição desses travertinos, de origem bacteriana. Uma imagem muito bonita é aqui, é o Prismatic Lake, também na região de Yellowstone, mas aqui nessa região não é carbonato, é sílica, onde tem o Old Faithful, o mais famoso geyser do mundo. Então, vejam a água fervendo e vejam aqui a presença de vida bacteriana induzindo, neste caso particular, a precipitação de sílica.
observem, esteira bacteriana e sílica, não mais carbonato, mas sílica. Veja a precipitação de sílica associada à presença bacteriana, revelada pelas cores aqui presentes. A tufa, eu vou passar um pouquinho mais rápido, o professor Patrick vai falar sobre elas, já é um ambiente de baixa temperatura, então você vai ver depósitos carbonáticos associados à vida, muita vida, né? Em regiões de cascatas, regiões de barragens, que se assemelham aos travertinos, mas a água aqui não é fervendo. E a coquina, esse último aí, né? A concha da coquina, né? Um concheiro, e esse concheiro ele pode dar origem à rocha. Então, aqui o professor Patrick vai falar para vocês sobre a formação Morro dos Chaves, o estudo dessas coquinas. Essa é uma lâmina petrográfica, microscópica, mostrando as conchas. O azul é o poro que interessa a exploração de petróleo, porque aí fica o óleo e o gás. Ok? Eu vou interromper aqui neste momento. Opa! Vou interromper. Já falei bastante, até mais do que devia. Vou passar a palavra para o professor Patrick, para ele complementar o que eu vinha falando. Boa tarde a todos. Vou começar a minha apresentação aqui. Vou passar alguns aspectos da biosedimentologia que o professor Leonardo ainda não chamou atenção. A tela já está projetada, Leonardo? Ainda não. Já foi, está indo. Tem que só botar a tela cheia agora. Tá bom. Mas a minha está projetada, né? Sim, falta só colocar a tela cheia. Não foi? Foi, agora foi. Pronto. Perfeito. Então, eu vou começar agora a mostrar um pouco sobre essa parte da biosedimentologia, complementando o que o professor Leonardo falou. Então, eu sou Patrick, está aqui o meu e-mail para quem quiser entrar em contato posteriormente. Também sou professor do Laboratório de Geologia Sedimentar da UFRJ, somos nós dois do Departamento de Geologia da UFRJ. Os aspectos que eu vou chamar a atenção durante essa apresentação são sempre aspectos que dizem respeito à interação formada entre organismos e um substrato. Essas interações induzindo ou gerando estruturas sedimentares ou precipitados químicos que podem vir a formar rochas sedimentares. Esse é o nosso grande interesse em biosedimentologia. E, até mesmo em alguns casos, a própria acumulação de partes duras, de esqueletos de organismos, gerando rochas sedimentares. Nesse caso, algumas dessas estruturas biogênicas que nós trabalhamos muito são as cianobactérias, os fungos, a atuação de raízes e, nesse caso, uma constituição de conchas de moluscos, de bivalvos, formando uma acumulação sedimentar que nós vamos tratar um pouco mais à frente. O que significa essa biosedimentologia para nós? O Laboratório de Biosedimentologia da UFRJ iniciou suas atividades em 2014. O principal foco que nós temos no Laboratório de Biosedimentologia é sempre a formação de profissionais qualificados em níveis de graduação e pós-graduação que possam atuar tanto no ensino, pesquisa e na indústria, principalmente em temas relacionados às rochas carbonáticas, daquilo que é conhecido como a nova fronteira exploratória brasileira. Então, treinamento para atuar em rochas do pré-sal brasileiro. Esse é o nosso grande mote na biosedimentologia. Quando começou essas atividades? As atividades começaram em 2014 por meio de um convênio que tivemos com a Petrobras, esse programa de formação de recursos humanos em biosedimentologia. Então, por meio desse convênio que tivemos com a Petrobras em 2014,
nós conseguimos ter a constituição de um espaço físico, de uma sala de pesquisa, voltada especificamente à biosedimentologia. Logo no início, quando começamos com esse estudo biosedimentológico, em 2014, começamos estudando a sedimentação microbiana, que Leonardo já chamou a atenção, nas lagoas fluminenses, trabalhando com microbialitos, com MIS e com estromatólitos. Então, esses três tipos de depósitos ou estruturas sedimentares foi o nosso ponto de partida para trabalhar com essas estruturas biogênicas. Quando começamos, o nosso primeiro estudo foi tentar entender a interação entre micro-organismos, principalmente cianobactérias, com substratos sedimentares inconsolidados, formando estruturas sedimentares induzidas pela atividade desses micro-organismos. Essas estruturas que são chamadas de MIS, Microbially Induced Sedimentary Structures. Então, nesse caso, nós temos aqui essa visão das cianobactérias com essa capa de mucilagem, esse aspecto gelatinoso, e nesse caso nós conseguimos entender ela em atuação, em interação com o substrato, formando um tipo de estrutura que nesse caso são crostas em verrugas, são wrinkles, gerando essa estruturação nos sedimentos, até quando nós olhamos para esse setor, nós conseguimos enxergar esse depósito sedimentar que nós chamamos de microbialitos, nesse caso com laminações, que são microbianas, lisas e crenuladas. Quando vimos em lâminas petrográficas, aspectos vistos em microscópio, nós conseguimos enxergar todos os domínios grumosos. Esses domínios grumosos nada mais são do que o carbonato precipitando por indução bacteriana, formando esses grumos de micrita, então de carbonato muito fino, de lama carbonática. Também tivemos esse estudo nessa mesma área das lagoas, trabalhando com os estromatólitos, esses estromatólitos do Holoceno, então, portanto, estromatólitos muito recentes, nós trabalhamos aqui nessa área de lagoa salgada. Quando nós enxergamos agora o registro dessa atuação microbiana numa rocha sedimentar, uma rocha organo-sedimentar, como esse estromatólito que nós estamos vendo nessa imagem aqui ao lado, nós conseguimos diferenciar alguns domínios desse estromatólito, que estão marcados aqui como 1, 2, 3, 4. Esses domínios que estão aqui chamados de faces, nada mais são do que diferenças morfológicas nesses estromatólitos que foram motivadas principalmente por fatores ambientais ligados à dinâmica desses corpos aquosos muito rasos e com salinidade elevada que ocorre na costa do Rio de Janeiro. Então, gerando essas diferenciações morfológicas nessas rochas sedimentares. Depois tivemos a oportunidade de estar trabalhando com um projeto em parceria com o Laboratório de Palinofaces e Faces Orgânica, aqui da UFRJ, Departamento de Geologia, coordenado pelo professor João Graciano, em parceria com a Petrobras. Quase todos os nossos estudos têm uma parceria com empresas privadas que têm financiado essas nossas pesquisas. Esse trabalho de caracterização estratigráfica, sedimentológica e geoquímica de faces orgânicas dessas lagoas nos possibilitou ter acesso a vários dados de testemunhos rasos de sondagem, esses testemunhos, recuperações de intervalos de rochas de 1 metro, 2 metros, 3 metros, nos quais nós tivemos acesso aos testemunhos, tanto nessas áreas de Lagoa Vermelha, Brejo do Espinho, aqui próximos a Araruama, Cabo Frio, no estado do Rio de Janeiro, até testemunhos da Lagoa Salgada, mais ao norte fluminense, próximo a Campos dos Goytacazes. Dentro desses testemunhos, nós tivemos essa possibilidade de estar trabalhando com essas rochas agora, muito estranhas, com esse aspecto cinza escuro dessas rochas. Então, todo esse aspecto dessas rochas são ligados a atividades microbianas. Dizem respeito à interação e precipitação de carbonato de cálcio
induzido pelas atividades de micro-organismos. Quando nós olhamos para uma lâmina petrográfica, nós conseguimos identificar esses domínios grumosos de lama carbonática precipitada, em alguns casos aqui gerando aspectos laminados também podem ocorrer nessas rochas. Aqui apenas uma representação gráfica em perfil desse testemunho para mostrar esses testemunhos que nós trabalhamos durante a execução desse projeto, tivemos essa oportunidade. Logo em seguida, nós tivemos, tivemos a oportunidade de estar trabalhando num projeto chamado de análise geológica sedimentar de sucessões carbonáticas cretáceas em bacia sedimentar brasileira. Nesse momento, agora, apoiados pela participação da empresa British Gas. E nós mudamos completamente o foco das nossas pesquisas, que antes eram voltados muito ao entendimento da vida microbiana, e agora passamos ao entendimento de uma vida de invertebrados, principalmente de bivalves, de moluscos, como nessa imagem, nós temos aqui a coquina, que é uma rocha muito importante para nós, uma rocha reservatório muito importante. Nesse caso específico, nós trabalhamos com a caracterização sedimentológica, petrofísica, modelagem geológica dessas coquinas, nessas áreas das pedreiras Simpor, na formação Morro do Chaves. Essas rochas são do Cretáceo, especificamente do Barremiano, então 125 milhões de anos atrás. São rochas reservatório muito importante, principalmente nas bacias de Campos e de Santos. Aqui na bacia de Sergipe Alagoas, a frente de lavra dessas rochas carbonáticas que nós trabalhamos, aqui apenas uma localização numa imagem de Google Earth mostrando a localização de poços nos quais nós da UFRJ fizemos essas sondagens, testemunhamos e tivemos a oportunidade de trabalhar no Laboratório de Geologia Sedimentar com a descrição dessas rochas, dessas coquinas. Então, trabalhamos durante 4 anos com a caracterização petrográfica, com a caracterização sedimentológica dessas rochas constituídas predominantemente, ou em alguns casos quase que exclusivamente, por conchas e bivalves. Temos testemunhos de 100 metros, 150 metros, 170 metros de espessura, constituídos inteiramente por conchas, por coquinas depositadas nesses lagos de rift do Cretáceo. Aqui um aspecto, dando um zoom nessas amostras, até chegar a uma lâmina petrográfica com a constituição exclusiva. Aqui nós conseguimos observar apenas um empacotamento de conchas, uma sobreposição de conchas. Para nos ajudar nesse estudo de entendimento da parte sedimentológica, petrográfica e principalmente no entendimento dos fatores que conduziram à geração do sistema poroso nessas rochas, nós utilizamos de alguns exemplos de estudo para poder entender o que leva uma rocha constituída por coquina a ser alterada, o que leva à formação do sistema poroso antes de ter o soterramento profundo e a passagem de fluidos diagenéticos de profundidade. Então, para esse entendimento, nós estudamos as chamadas acumulações bioclásticas que ocorrem na planície costeira do estado do Rio de Janeiro, principalmente nessa região pantanosa, no município de Armação dos Búzios. Toda essa região pantanosa tem uma grande constituição de conchas. Então, muitos depósitos aqui, concheiros, que quando olhamos em detalhe, mostram uma superfície como essa, pavimentos de conchas depositados durante o Holoceno. Então, depositados durante o Holoceno, nós estamos aqui tratando de 4 mil, 6 mil anos atrás, no qual tivemos a deposição dessas conchas nessa área. Esse foi o foco de um doutorado aqui conosco, João Paulo Porto Barros, já é doutor hoje, e nós realizamos durante todo esse estudo
o entendimento dos fatores que conduziram à deposição dessas conchas e dos fatores que conduziram à alteração da estrutura, da morfologia, até a geração do sistema poroso nessas conchas. Por isso, o estudo muito importante foi voltado à alteração meteórica das conchas. Como essas conchas são alteradas dentro de um ambiente diagenético muito raso, que são os ambientes meteóricos. Para isso, conduzimos um estudo inicial baseado na tafonomia, desde o reconhecimento dos processos deposicionais até os processos pós-mortem, até os processos assistidos pelas conchas após a morte delas. Então, tabulamos para ter um entendimento de todos esses processos, estado de articulação, a perda de cor de uma concha, de brilho, quais são os fatores ambientais que levam à abrasão de uma concha, fragmentação, se são arredondadas ou não, até a dissolução delas. Tudo isso nós utilizamos para dar embasamento nos nossos estudos com os testemunhos da formação Moldo Chaves, para termos uma visibilidade, uma previsão maior de como o sistema poroso pode se comportar dentro dessas rochas. Aqui mostrando um caso, utilizando tomografias médicas, tomografias de raio-x, para entender como essas conchas estão hoje imersas dentro das rochas sedimentares. Então, quais são as organizações de biotrama dessas rochas nos estratos sedimentares? Um processo muito importante nesse nosso entendimento biosedimentológico dessas conchas foi o estudo das bioerosões. Então, quais organismos que interagiram com as conchas de bivalvos e quais organismos geraram diferenciações morfológicas por meio de erosões nas superfícies, por meio de remoção de material na superfície dessas conchas. Então, nós realizamos diversos estudos de microscopia óptica, microscopia eletrônica e estudos de microtomografia de raio-x dentro dessas conchas para entender, aqui mostrando algumas estruturas, nesse caso, um ataque de esponjas sobre essas conchas, gerando todo o enfraquecimento da estrutura rígida de uma concha, até mesmo a sua fragmentação. Nesse caso, interferência de cianobactérias, então, organismos que se alimentaram do tecido dessas estruturas rígidas das conchas e, por meio dessa alimentação, geraram essas canalículas de erosão que vão, posteriormente, gerar um tipo de porosidade muito importante nas coquinas. O resultado prático de todo esse nosso trabalho está sendo publicado nesse próximo mês. Teremos a publicação de um livro que resume todo o trabalho que o nosso laboratório desenvolveu com essas conchas, sejam dos pântanos recentes, como da formação Morro do Chaves, que será um livro chamado de Coquinas da Formação Morro do Chaves, com aspectos tafonômicos, diagenéticos, de geração de porosidade e até mesmo a proposição de uma classificação petrográfica para essas rochas, ou seja, quais nomes podemos dar para rochas constituídas inteiramente por conchas de bivalvos. Atualmente, temos trabalhado em conjunto com um projeto financiado pela empresa Shell, no qual estamos trabalhando com a caracterização geológica de reservatórios carbonáticos do intervalo pré-sal na Bacia de Santos. O laboratório de biosedimentologia, dentro desse estudo do pré-sal, com vias à caracterização de reservatórios de carbonatos, ele está trabalhando especificamente com os análogos. Então, estamos trabalhando especificamente com carbonatos continentais, rochas carbonáticas, que são tidas como análogos, análogos de ambientes de sedimentação, análogos de processos de formação de rochas, análogos da evolução das rochas sedimentares que possam ser utilizadas na caracterização
dos reservatórios petrolíferos, dessas enormes reservas de óleo que nós temos no pré-sal brasileiro. Nós estamos trabalhando especificamente nessa área dos análogos hoje, com alguns tipos de depósitos de rochas sedimentares, alguns nomes Leonardo já mencionou, outros ainda não. Trabalhamos basicamente com tufas, travertinos, calcretes e paleossolos. Tufas, muito bonito, sedimentação dentro de uma área como essa, um canal fluvial, com sedimentação, deposição de carbonato de cálcio. Aqui ao lado nós já temos duas rochas já com texturas, estruturas, organizações um pouco mais difíceis de ter uma primeira visibilidade, né, de enxergar algo nelas, que são os travertinos, nesse caso muito cristalino, e os calcretes, como nesse caso, extremamente cristalino, nos quais já chama atenção para nós onde está a presença de vida nessas rochas. Então, o que a vida contribuiu para a geração dessas duas rochas tão distintas de uma rocha como essa, no qual vocês conseguem observar um ambiente com muita vida associado desses canais fluviais. Dentro dessas áreas dos análogos hoje, nós estamos trabalhando em várias localidades do Brasil, estamos desenvolvendo pesquisas e unidades também fora do Brasil. No Brasil, estamos trabalhando com as rochas de Bonito, nessa região do Mato Grosso do Sul. Estamos trabalhando com rochas de Marília e Monte Alto, no oeste do estado de São Paulo, rochas de Uberaba, no Triângulo Mineiro, e de Ourolândia, no norte da Bahia. Também estamos trabalhando com rochas nas proximidades da província de Salta, na Argentina. O que, que nós estamos desenvolvendo dentro dessas rochas? É importante sempre frisar que o laboratório tem sempre uma visibilidade de ter a inserção acadêmica dos estudantes trabalhando. Então, cada área específica dessas que vai servir para o laboratório ter depois uma visibilidade, conseguir desenvolver uma pesquisa com foco em reservatórios, nós temos mestrandos, doutorandos e pós-doutorandos desenvolvendo trabalhos aplicados nessas áreas. No caso das tufas, nós temos uma estudante de doutorado, Jéssica Osh, que se ocupa do estudo das rochas constituídas por tufas. Nesse caso específico, o que nós estamos buscando nessa área com os análogos? Nós estamos buscando compreender, primeiramente, como subambientes dentro de um canal fluvial possam gerar diferenciações morfológicas, possam gerar diferenciações de organismos e as faces sedimentares, o produto geológico, a rocha, vai ter características porosas, características de permeabilidade, de cristalinidade diferenciada de acordo com esses ambientes, esses subambientes. E por meio disso, nós possamos, no futuro, ter uma modelagem de um reservatório no qual tivemos rochas com características semelhantes ou análogas a essa, para a gente conseguir entender melhor a distribuição e a previsão faciológica dentro de um reservatório. Então, dentro desses subambientes, nós conseguimos identificar subambientes de cachoeiras, nos quais nós temos rochas sedimentares, são as tufas, depositadas dentro desses subambientes de cachoeira. Nós também temos subambientes de cascatas, nos quais a deposição de carbonato de cálcio está muito vinculada com a perda de CO2, a degasificação que ocorre nessas áreas aqui, com encachoeiramento, e leva à condução da formação desses depósitos. Áreas com piscinas, portanto, com águas mais calmas, gerando outros tipos de partículas sedimentares que podem ser depositadas nessas áreas. Até mesmo barragens. Esse caso, um caso morfológico muito típico, é possível ter essa visualização dessa estrutura bordejando esse canal fluvial e aqui essa barragem com aprisionamento de materiais de detritos vegetais. Então, quando nós olhamos um depósito como esse, qual é a participação da vida, da biosedimentologia,
Para gerar essas rochas, esses depósitos sedimentares, nós temos, nesse caso representado, possível enxergar aqui a participação, nós temos briófitas, fitoclastos e filamentos de algas calcificadas. Então, aqui é possível enxergar muito bem a constituição das briófitas, então a precipitação de carbonato de cálcio ocorreu associado com a presença das briófitas. Nesse caso, são faces de fitoclastos, então vários detritos vegetais que foram sendo transportados ao longo desses canais fluviais e a precipitação de carbonato de cálcio em torno deles foi gerando a constituição de uma rocha rica em fitoclastos. No caso do extremo direito, nós já temos filamentos de algas. O filamento de uma alga foi calcificada. Então, todos esses produtos fazem parte do nosso sistema de tufas. Então, das litologias tufas, nós temos essa contribuição biogênica. Até contribuições muito específicas, que são essas que geram oncoides. Então, quando nós olhamos uma rocha que nem essa, com essas bolotas, é possível nós começarmos a quebrar essas rochas, serrarmos essas rochas, para observar que temos núcleos que podem ser minerais, fragmentos de outras tufas, ou até mesmo fragmentos de outros oncoides, e mostram todo esse revestimento concêntrico irregular gerado pela atuação de cianobactérias, principalmente esse crescimento microbiano, esse envelopamento microbiano que ocorre em torno desses núcleos minerais ou núcleos orgânicos para gerar essas rochas. Quando nós damos um zoom nessa estrutura dos chamados... Está dando um delay para passar. Quando nós damos um zoom nessas estruturas dos oncoides, é possível enxergarmos... Agora sim, passou, é possível enxergarmos toda a configuração do espaço poroso. Todas essas áreas que estão em azul são poros. Então, esse é o arranjo do espaço poroso. Essas áreas mais claras são núcleos cristalinos, são grãos de quartzo, grãos de quartzito, e esses envelopes microbianos é quem está dando a origem a essas rochas, a esses oncoides, nesse caso, que vão gerar oncólitos, rochas sedimentares. Então, essa é uma outra organização de rochas que ocorre dentro desse grande ambiente das tufas. Também estamos desenvolvendo estudos, pesquisas nos travertinos. Vou passar, está dando um delay. Nos travertinos de Puna, na Argentina, travertinos do Planalto de Puna, na Argentina. Nesses travertinos, estamos desenvolvendo estudos. Está passando, travou. Nesses travertinos de Puna, estamos desenvolvendo, vou tentar sair e voltar, deixa eu ver, passou. Nesses travertinos de Puna, estamos desenvolvendo estudos também de caracterização petrográfica, estudos de caracterização sedimentológica. Opa, saiu. Deixa eu tentar voltar. Perdão.
Leonardo, está escutando? Estou escutando. Eu acho que eu caí, né? Não, eu te vejo ainda e vejo a apresentação, mas não estou vendo você rolar. É, caiu minha tela. Análogos, eu estou vendo. Você botou análogos. É, caiu tudo. Deixa eu tentar voltar aqui. Pronto, perfeito. Consegui regressar. Hein? Tinha caído completamente, peço perdão a quem estiver assistindo. Caímos, mas agora estou... Acho que a internet falhou aqui na universidade. Então, uma outra parte que nós estamos trabalhando são os travertinos, são rochas sedimentares, também carbonatos continentais. Nesse caso, já registrando um grau de cristalinidade maior do que as tufas, em grandes casos, são influenciados pela presença de águas termais. Essa área de travertinos, nós estamos trabalhando no Planalto de Puna, na Argentina. Portanto, uma área tectonicamente ativa, uma área com hidrotermalismo associado e com vulcanismo associado nesses travertinos. Quando nós olhamos essas rochas aqui em campo, isso aqui é um campo, uma área sedimentar que está localizada a 4 mil metros de altitude na pré-cordilheira argentina, essa área, aqui nós enxergamos essas litologias com alto grau de cristalinidade. Então, são rochas muito cristalinas, nos quais nós temos uma influência de processos, principalmente pós-deposicionais, muito forte. Um grande fraturamento tectônico, e esse fraturamento tectônico, com a passagem de fluidos, levou à formação de faces cristalinas muito grande, muito extensivas nessa área. Mas mesmo com todas essas faces cristalinas, nós ainda assim conseguimos identificar feições muito importantes para a compreensão de reservatórios, como os reservatórios do pré-sal. Nós temos as feições cristalinas arborescentes, esses crescimentos de calcita na forma de shrubs, com crescimentos arborescentes, que nós conseguimos observar aqui em lâminas petrográficas. Entre esses crescimentos cristalinos, nós temos toda uma porosidade associada, toda a geração de uma porosidade associada também. E mesmo nesse ambiente, que é um ambiente extremófilo, com vulcanismo, com hidrotermalismo, um ambiente com pouca vida, nós conseguimos enxergar dentro desses núcleos cristalinos, essas áreas, a presença de um sistema poroso que foi gerada pela dissolução, pela degradação da matéria orgânica, principalmente de faces que tinham fitoclastos. Então, nós temos aqui a composição dessas rochas com a presença desses caminhos de dissolução de matéria orgânica. Outra face, outros depósitos que nós estamos trabalhando são os chamados calcretes, portanto, são rochas sedimentares terrígenas, não são as rochas carbonáticas, e os calcretes representam os mecanismos de substituição dessas rochas por carbonato de cálcio secundário, que levaram uma cimentação delas e a mudança completa do arranjo, da organização primária dessas rochas, gerando esses produtos secundários que podem ser tanto gerados por processos pedogênicos, dentro de um perfil de solo, quanto pela interação com o lençol freático, com águas muito enriquecidas em carbonato de cálcio. Nós estamos trabalhando na posição aqui de Uberaba, agora estamos falando do Cretáceo, Cretáceo Superior, Maastrichtiano, e também trabalhamos no norte da Bahia com a chamada formação Caatinga do Quaternário. Quando nós olhamos essas rochas, nós temos essa feição, essas caracterizações petrográficas para elas, que são utilizadas como rochas ornamentais. Isso aqui são rochas utilizadas para revestimentos ornamentais. Então, portanto, todas as feições primárias foram perdidas. Nós temos apenas feições secundárias registradas nessas rochas, nesse caso, em afloramentos da Formação Marília, que foi trabalhado pela Amanda Goulart, que provavelmente também está nos assistindo, professora da UFRGS, quando fez o doutorado conosco, e aqui da Formação Caatinga.
mesmo olhando em detalhe todas essas feições petrográficas de cimentação, de substituição, de mudança do arranjo primário dessas rochas, ainda é possível nós enxergarmos como a vida contribuiu para a formação desses depósitos sedimentares. Nesses calcretes conseguimos observar estruturas de bioturbação, risólitos, presença de ostracodes, carófitas, bivalvios. Então, temos sempre ambientes associados com a presença de vida, registrando também formas que possuem carbonato de cálcio em sua constituição. Outro estudo que está em andamento, muito importante para nós, é o entendimento dos paleossolos. O que, que nós buscamos dentro desses antigos solos, nesse caso específico que nós trabalhamos, solos do Cretáceo Superior, nós buscamos sempre entender quais processos conduziram à formação, à precipitação e concentração de carbonato de cálcio em horizontes e solos específicos, aqui trabalhando nessas áreas do estado de São Paulo. Então, o que nos interessa dentro de um perfil de solo como esse é entender como o tempo, os organismos, a fauna, a flora que vigoravam ao tempo de formação dos paleossolos tinham e deixaram registros da precipitação de carbonato de cálcio. Pode ser registros muito simples, como apenas revestimentos de carbonato de cálcio, formação dessas estruturas, fasciologias nodulares, até a presença de crostas muito duras, enriquecidas, com 80, 90% de carbonato de cálcio. Maurício Menezes, um estudante de doutorado, vem desenvolvendo suas pesquisas nessas áreas, e dentro desses horizontes pedogênicos de concentração de carbonato de cálcio, quando nós passamos em detalhe para a constituição de um perfil sedimentar como esse, é muito importante nós chamarmos a atenção que essas formas que levaram à precipitação de carbonato de cálcio são quase que exclusivamente associados à presença de vida. Sejam elas de raízes de plantas ou de invertebrados, principalmente vermitídeos. Então, nós temos toda uma organização icnofaciológica, no qual os traços fósseis de invertebrados e de raízes contribuíram ou foram exclusivos para a precipitação do carbonato de cálcio nesses solos. Aqui mostrando imagens de tomografia de raio-x, de amostras retiradas desses solos, nos quais nós conseguimos delimitar em detalhe todos os caminhos, as passagens, as transições para estágios diferenciados de carbonato de cálcio, que podem levar a concentrações na ordem de 2, 5%, até 90% de substituição secundária coordenada pela presença de organismos, coordenada pela presença de raízes. Nós conseguimos delimitar em tomografia de raio-x todos os caminhos e as assembleias icnofaciológicas que conduziram a essas precipitações de carbonato de cálcio. Outros casos em detalhe que nós temos trabalhado também são a formação desses carbonatos muito específicos, carbonatos laminares, que são carbonatos gerados quase que exclusivamente pela precipitação de carbonato de cálcio em torno de raízes. Quando nós fazemos lâminas petrográficas, vamos observar em microscópio esses carbonatos específicos, nós encontramos uma série de estruturas características típicas da precipitação de carbonato de cálcio associadas com raízes. Nesse caso, formando um tipo de estrutura chamado microcódio, mas nós também encontramos na participação dessas estruturas bactérias formando outras partículas importantes para o pré-sal, como os esferulitos, também estão constantes dentro desses paleossolos, e muitos filamentos de fungos calcificados. É encontrado filamentos de fungos, cimentos de carbonato de cálcio associados com a presença de fungos. Então, para finalizar, na parte da biosedimentologia, gostaria de chamar a atenção que nós temos oportunidades para estudantes de níveis diferenciados, desde iniciação científica,
trabalho de conclusão de curso, mestrado, doutorado e pós-doutorado, e os agradecimentos finais à nossa Universidade Federal do Rio de Janeiro, nossa casa e quem está realizando esse evento, a ANP, e as empresas que têm contribuído para que a gente possa realizar todos esses estudos ao longo desses últimos 8 anos e tem permitido financiamento para o desenvolvimento das nossas pesquisas. Obrigado. Obrigado, Patrick. Então, agora, nessa etapa, a gente tem, são 4:30, mas a organização nos concede um tempinho extra, aproximadamente uns 15 minutos, se as pessoas quiserem fazer perguntas, tirarem dúvidas. Eu não sei se foi colocado o contato do Lajecede, se puder colocar o e-mail, né? Se as pessoas estão assistindo quiserem isso. Qual o e-mail? É o e-mail. Se quiserem entrar em contato conosco, esse é o e-mail do laboratório, é lajecede@geologiaufrj.br, bem fácil gravar. Nós estamos, então, abertos para as perguntas. Nesse sistema, a gente tem um acesso pelo chat para perguntas que é do Facebook. Eu não tenho acesso às perguntas que sejam feitas pelo YouTube. Então, eu acho que eu peço ajuda aí da organização com as perguntas que venham do YouTube. Eu acesso, vejo as perguntas. Você tem acesso aí? Tá. Então, nós temos acesso para tirar dúvidas aí. As pessoas tiverem alguma curiosidade, mais alguma explicação. Qualquer pergunta é bem-vinda, não tem pergunta boba, pelo amor de Deus, tá? Ah, não vou fazer pergunta porque é pergunta boba, isso não existe. Tá? Então, tenho toda a coragem de fazer qualquer pergunta, não tem problema. Ah, eu vou fazer pergunta boba. Não existe pergunta boba. Eu falei muito. Patrick já estava lá. Fica quieta. Tentei dar uma corrida, você passou um pouquinho do tempo. Não, foi muito bom, foi muito bom. Eu me atrasei um pouco, mas deu tudo certinho. O meu computador travou aqui e apagou tudo. Acho que reiniciou, não sei. Bom, enquanto não aparece a pergunta, a gente vai comentando, né? Então, essa área de biosedimentologia aí, que a gente iniciou no laboratório, é uma área desafiante, porque ainda muito poucas pessoas ainda estão trabalhando com isso no mundo, e ainda mais no Brasil, né? A parte de biosedimentologia. Eu não digo a parte de geomicrobiologia, né? Aí é um pouco mais de pessoas trabalhando, se debruçando, outras pessoas, até em universidades brasileiras, no Paraná tem um grupo também trabalhando com geomicrobiologia, mas focado na UF, né? Universidade Federal Fluminense, né? É importante a gente mencionar isso, né? Existe um grupo da UF, Federal Fluminense, trabalhando com geomicrobiologia, existe um grupo no Paraná, na Universidade Federal do Paraná também, trabalhando com geomicrobiologia, que é um tipo de enfoque. O nosso enfoque é mais sedimentológico, né? O enfoque deles é mais da escala. É importante nós participarmos de um evento que nem esse, Leonardo, para chamar a atenção de outros pesquisadores de outras áreas que não nos conhecem. Pois na geologia, o laboratório hoje, né, a parte de biosedimentologia, ela é inteiramente conduzida por geólogos, de iniciação científica até o pós-doutorado. Então, hoje nós carecemos de profissionais de outras áreas, química, biologia, né, pessoas interessadas em física, que queiram trabalhar com essa área biosedimentológica. Hoje nós carecemos desses profissionais. Até mesmo na biologia, né? Essa parte microbiológica é muito, muito focada na questão de produção de fermento, vinho, pão, né? E não existe um enfoque na microbiologia, um enfoque, por exemplo, para geociências, na geomicrobiologia. É uma área ainda subexplorada, né? Isso não é enfatizado. Eu até desconheço que em cursos de microbiologia, ou mesmo nos cursos de biologia, isso seja enfatizado ou mostrado para os alunos. Um caso totalmente anômalo foi o que ocorreu na Unirio, né? Com a professora Lorene, que naquela época, uns 10 anos atrás, se interessou pela área. Mas isso é uma coisa anômala, é fora da curva, né? Então, é algo ainda que precisa ser mais estimulado no país, porque é uma área de pesquisa muito interessante,
Tem desdobramentos em meio ambiente, tem desdobramentos na ciência, no conhecimento, tem desdobramentos em questões aplicadas mesmo, né? Petróleo, remediação. Oi. Você está conseguindo ler as perguntas? O Rogério Amado, meu... Ah, sim, desculpe, vamos lá. Um abraço para o Rogério, meu conhecido dos tempos de Unicamp também. Ele está perguntando, Leonardo, se tem algum estudo que demonstra o registro geológico dos rodólitos. Rodólitos, sim, os rodólitos. Por exemplo, aqui na Baía de Guanabara, já vi que houve estudos na desembocadura da Baía de Guanabara que existe uma acumulação de rodólitos imensos aqui. E há interesse de prospecção de fosfato desses rodólitos. Bem na saída da Baía de Guanabara, na nossa plataforma, tem muitos rodólitos. Então, já foi feito levantamento sobre esses rodólitos para aproveitamento, para mineração, dragagem de rodólitos para fosfato. Mas eu não sei se isso, em termos ambientais, é uma coisa aceitável. Mas tem esses estudos de aproveitamento para fosfato. E, no mioceno da Bacia de Campos, é muito comum você ter horizontes com muitos rodólitos. Então, com os fluxos detríticos para águas profundas, existem marcos estratigráficos que são característicos por rodólitos. Nesse caso, o rodólito é mais usado como marcador estratigráfico, mioceno, eu posso estar enganado, mas eu acho que é mioceno da Bacia de Campos, associado aos turbiditos, mas marcos estratigráficos. Agora, tem aqui o interesse exploratório para fosfato, bem aqui em frente a gente. Né? E rodólito é mais um exemplo de um biosedimento. Né? É. Um exemplo. Fora isso, assim, eu não conheço nenhum outro uso, né? Mas como marco estratigráfico, é importante no mioceno. Se o Rogério tiver uma questão mais específica de rodólito, a gente teria que conversar mais em detalhes sobre isso, né? Na UFRJ, houve uma vez, se eu não me recordo, na UFRJ apareceu uma pessoa que ia fazer doutorado, eu não me lembro como é que isso avançou, ela estava interessada em fazer um doutorado com rodólito. A gente chegou a passar algumas informações, mas eu não tive, a gente não continuou mantendo contato. Mas eu me lembro de alguém aqui no país, acho que era um biólogo, uma bióloga, no caso, fazendo pesquisa com rodólitos. Eu não sei o que isso avançou. Mas é uma área interessante. Né? Tanta coisa para se conhecer, tanta coisa para estudar. Interessante, mas dentro dessas partículas nós já temos várias que a gente tem trabalhado em detalhe, que são muito difíceis para serem compreendidas. Né? Os rodólitos seriam mais uma de uma dificuldade imensa para se trabalhar. É um mundo, é necessário um novo olhar. O material está aí, sempre esteve aí. Né? Há bilhões de anos está aí. Nunca deixou de estar presente. A questão é que a gente nunca percebeu. É impressionante. É. Né? O geocientista levou muito tempo para olhar para o registro e dizer, meu Deus, está tudo aí, sempre esteve aí. As coisas sempre estiveram. Né? Eu gosto também de comentar que quando a gente... É interessante, né? Quando a gente estuda, né, na geologia, os processos geológicos, os processos são físicos e você simula no laboratório. Os processos são químicos e você simula no laboratório. Mas entre os processos físicos e químicos, existe no meio físico o meio biológico. E isso não entra nunca nas equações, nos processos. O meio biológico não participa. Então, quando você vê uma reação química para formar, precipitar um mineral, é totalmente abiótico. Você tem lá o laboratório químico totalmente limpo, né? Estéril, e você faz a reação química e você tem uma equação química. Isso é ensinado para a gente. Só que no mundo real, não entra na equação biológico. E o mundo é cheio de vida, tem vida em todo lugar. A vida, ela ocupa todos os espaços na Terra e há muito tempo. Então, quando a gente pensa assim, sedimentação, a gente dá uma aula de sedimentação, a gente fala a gravidade, fala a onda, fala a corrente, mas não fala que nesse meio tem vida. E essa vida está interferindo. Então, é impressionante ainda como existe um certo atraso ou ignorância ainda de inserir nas equações químicas, nas fórmulas físicas dos processos geológicos da vida, que é uma variável difícil de controlar e conhecer. Sinceramente, excluindo a vida disso, o entendimento se torna muito precário, muito pobre, muito precário. Sim. Nós precisamos ter esse entendimento da vida. No caso, que nós trabalhamos muito hoje, que são os carbonatos continentais,
seu entendimento da vida, né, de como a vida, seja ela microbiana, seja ela de invertebrados, de raízes, ela coordena esses processos, ela induz esses processos, nós não conseguimos avançar. Nós ficamos parados, estagnados. O responsável é a mudança climática, o responsável é o nível do lago, é o nível do mar. São mecanismos físicos e químicos, mas a vida não participa nunca disso, né? É impressionante. E é tão impressionante que, em pleno século XXI, ainda como a gente desconhece esse impacto. E esse impacto é profundo, é muito grande. Então, se você me pergunta assim, as pessoas perguntam assim, qual é a fronteira do conhecimento geológico, sedimentológico, particularmente, mas qual a fronteira do conhecimento? É essa. Essa é a fronteira científica do conhecimento. É realmente integrar a vida aos processos geológicos. Isso ainda não foi feito ainda, completa ou perfeitamente. Falta muito integrar o processo biológico, bioquímico, biológico, aos processos geológicos. Ainda falta muito. Mas esse é um caso que vem da nossa formação, da graduação. Na graduação, a vida não faz parte da geologia. Hidrozoários. Olha, conhecimento de hidrozoários. João Pedro Carneiro. Rapaz, hidrozoário, nós temos um colega, professor João Graciano, que está estudando até essas coquinas, as quais o professor Patrick falou, né? Falou dessas coquinas, né? Ele tá estudando isso aí. Presença de hidrozoários lá no Cretáceo, até na seção pré-sal. Se você tiver interesse, contacta a gente, que a gente bota em contato com o professor João Graciano. Ele está estudando isso aí. Sim, hidrozoários. É uma coisa que foi surpreendente, né? Totalmente surpreendente encontrar isso numa rocha. Ninguém imaginava que pudesse ser extraído esse registro fóssil. Tem vários exemplos de imagens. Então, eu sugiro conversar com o professor João Graciano lá no FJ para ele responder, que ele vai saber te responder. Tem vários exemplos disso, várias sessões que ele tem trabalhado, tem estudado. Leonardo, só tem mais 2 minutos, nossa sala vai cair, então é bom a gente... Estou fazendo isso assim, o próprio seu orientador, então. Pergunta ao seu orientador, que ele vai saber explicar. Então, acho que a gente vai ter que se despedir, né? Agradecemos a presença de todos. Se precisar, tiver alguma dúvida, só nos contactar. Mesmo na pandemia, estamos na universidade. Então... Nós somos como pinguins. A gente não voa, não vai a lugar nenhum. Tá certo? Então, agradeço a presença de todos. Foi uma grande oportunidade da gente mostrar o que a universidade faz, de mostrar a outros alunos um novo mundo. Existe esse novo mundo que tem que ser enfatizado. Então, essa eu acho que é a mensagem de hoje, é isso. Existe um mundo para o geólogo, existe um mundo para o biólogo que tem que ser explorado. Tem que ser bem explorado e, assim, é um campo vasto ainda de pesquisa. Né? Você pode, desde a origem da vida, a procurar vida em Marte ou procurar petróleo. Ou simplesmente entender como as coisas ocorrem nesse planeta. É um campo limitado, né, para ser explorado. Temos 1 minutinho para sermos defenestrados da sala. Eu não sei se tem no YouTube pergunta, mas agora já é tarde. Bom, só agradecer a presença de todo mundo, então, pelo tempo que ficaram presentes. Peço desculpa por ter caído durante um momento e quem precisar entrar em contato, nós estamos presentes. Um abraço para todo mundo que assistiu, que participou, Rogério, Joalice, pessoal conhecido, estou vendo presente aqui. Então, um abraço para todo mundo. Então, uma boa tarde. Bom fim de semana. Bom fim de semana.